Com a sua aquisição do certificado Trimania, a FCB realiza inúmeras atividades ao longo do ano. São clínicas técnicas e de arbitragem, capacitando seus profissionais. O projeto Basquete para o Amanhã, que somente esse ano terá um total de 750 jogos. Tem as Copas Santa Catarina masculino e feminino, categoria sub-17, a sub-19, campeonato adulto masculino e feminino, as seleções sub-13, 15, 17 masculino e feminino, campeonato master, além de inúmeras revitalizações. A FCB agradece a você que adquire o certificado Trimania e oportuniza a realização desses projetos. E foi dada largada nos jogos das categorias sub-12 e sub-13 masculino. Essas categorias têm uma atenção especial da Federação Catarinense de Basquetebol. Técnicos, mesários e árbitros recebem treinamento para trabalhar com essas crianças, ensinando as regras do basquetebol e postura dentro e fora das quadras. O investimento no basquete de base é muito importante, desde o início, e para a gente, para a federação, ajudar desde as categorias menores, que é o 12 e o 13 anos, que tiveram início nesse fim de semana, é muito importante porque é um instrumento de transformação social o esporte. E com ele a gente ajuda a formar atleta, não só atleta, como também formar cidadão. É por isso que a FCB agradece a você que adquire o seu certificado Trimania, que você adquirindo o seu certificado, você está ajudando essas crianças. São mais de 1.300 crianças esse ano participando de todos os nossos projetos e campeonatos. Então a FCB só tem a agradecer. Muito obrigado. E essa competição tem de pertinho o olhar de pais, mães e avós. Vamos, Iago! Trimania, FCB e você, uma parceria que dá certo. A FCB presta contas a você que adquire o certificado Trimania e contribui para a realização de seus projetos. E um deles é o projeto Basquete para o Amanhã, que atende crianças e adolescentes de 10 a 15 anos. As competições desse ano já começaram. Serão mais de 750 jogos, com a participação de 139 equipes de 26 cidades. E 2.700 crianças serão atendidas. Eu tenho depressão, né? E com isso eu não tinha amigos nem nada. Mas quando eu entrei no basquete, agora eu sou muito mais feliz e consigo fazer muitos amigos mais fáceis. Então isso ajuda tanto no sentido social quanto no sentido esportivo, sabe? Trimania, FCB e você contribuindo para formar cidadãos através do esporte. Reconhecida como a federação mais ativa do Brasil, a FCB vem mostrando que o basquetebol de Santa Catarina vai muito além das quadras. Exemplo é o projeto FCB Social, que demonstra o envolvimento da federação com as causas sociais e tem como proposta desenvolver atividades de responsabilidade social. E para que esse projeto se tornasse viável, uma série de adequações foram realizadas e aprovadas em assembleias extraordinárias. O projeto FCB Social, através da rede socioassistencial da Secretaria de Assistência Social de Florianópolis, já conta com o Centro Dia da Pessoa Idosa, inaugurado em 2018, que atende idosos em situação de vulnerabilidade social. Ah, eu melhorei bem, porque quando eu ficava lá na minha filha, eu ficava sozinha, não tinha com quem falar, a não ser o gatinho. E agora eu converso com todos eles, as minhas amigas. Através de repasses e editais, mais de 60 entidades de assistência social foram contempladas, no investimento de aproximadamente R$ 700 mil. O projeto conta também com os cursos de capacitação, atendendo mais de 200 entidades assistenciais em todo o estado. Dentro desses cursos de capacitação que a Federação Catarinense Basquetebol promove através do seu braço da FCB Social, a gente traz novas oportunidades para as entidades buscarem conhecimento e buscarem expertise na prestação do seu serviço. E através de um acordo de cooperação assinado entre a FCB, Prefeitura de Florianópolis e Polícia Militar, a revitalização do serviço de convivência e fortalecimento de vínculos na comunidade da Vila União em Florianópolis, que vai atender cerca de 80 crianças de 0 a 12 anos no contraturno escolar, está sendo finalizado. Música.
isso tudo só é possível com o suporte financeiro que vem dos certificados de contribuição Trimania Cap. É a FCB buscando se qualificar não só como entidade esportiva, mas mostrar que o basquete catarinense é também um ato de cidadania. E esses são os valores que a federação quer mostrar à nova geração que está chegando. Com a sua aquisição do certificado Trimania, a FCB realiza inúmeras atividades ao longo do ano. São clínicas técnicas e de arbitragem, capacitando seus profissionais. O projeto Basquete para o Amanhã, que somente esse ano terá um total de 750 jogos. Tem as Copas Santa Catarina Masculino e Feminino, categoria Sub-17, a Sub-19, Campeonato Adulto Masculino e Feminino, as seleções Sub-13, 15, 17, Masculino e Feminino, Seleções Catarinenses! Campeonato Master, além de inúmeras revitalizações. A FCB agradece a você que adquire o certificado Trimania e oportuniza a realização desses projetos. E foi dada a largada nos jogos das categorias Sub-12 e Sub-13 masculino. Essas categorias têm uma atenção especial da Federação Catarinense de Basquetebol. Técnicos, mesários e árbitros recebem treinamento para trabalhar com essas crianças, ensinando as regras do basquetebol e postura dentro e fora das quadras. O investimento no basquete de base é muito importante, desde o início, e para a gente, para a federação, ajudar desde as categorias menores, que é o 12 e o 13 anos, que tiveram início nesse fim de semana, é muito importante porque é um instrumento de transformação social o esporte. E com ele a gente ajuda a formar atleta, não só atleta, como também formar cidadão. É por isso que a FCB agradece a você que adquire o seu certificado Trimania, que você adquirindo o seu certificado, você está ajudando essas crianças. São mais de 1.300 crianças esse ano participando de todos os nossos projetos e campeonatos. Então a FCB só tem a agradecer. Muito obrigado. E essa competição tem de pertinho o olhar de pais, mães e avós. Vamos, Iago! Trimania, FCB e você, uma parceria que dá certo. A FCB presta contas a você que adquire o certificado Trimania e contribui para a realização de seus projetos. E um deles é o projeto Basquete para o Amanhã, que atende crianças e adolescentes de 10 a 15 anos. As competições desse ano já começaram. Serão mais de 750 jogos, com a participação de 139 equipes de 26 cidades. E 2.700 crianças serão atendidas. Eu tenho depressão, né? E com isso eu não tinha amigos e nem nada. Mas quando eu entrei no basquete, agora eu sou muito mais feliz e consigo fazer muitos amigos mais fáceis. Então isso ajuda tanto no sentido social quanto no sentido esportivo, sabe? Trimania, FCB e você contribuindo para formar cidadãos através do esporte. Reconhecida como a federação mais ativa do Brasil, a FCB vem mostrando que o basquetebol de Santa Catarina vai muito além das quadras. Exemplo é o projeto FCB Social, que demonstra o envolvimento da federação com as causas sociais e tem como proposta desenvolver atividades de responsabilidade social. E para que esse projeto se tornasse viável, uma série de adequações foram realizadas e aprovadas em assembleias extraordinárias. O projeto FCB Social, através da rede socioassistencial da Secretaria de Assistência Social de Florianópolis, já conta com o Centro Dia da Pessoa Idosa, inaugurado em 2018, que atende idosos em situação de vulnerabilidade social. Ah, eu melhorei bem, porque quando eu ficava lá na minha filha, eu ficava sozinha, não tinha com quem falar, a não ser o gatinho. E agora eu converso com todos eles, as minhas amigas. Através de repasses e editais, mais de 60 entidades de assistência social foram contempladas, no investimento de aproximadamente R$ 700 mil. O projeto conta também com os cursos de capacitação, atendendo mais de 200 entidades assistenciais em todo o estado.
Dentro desses cursos de capacitação que a Federação Catarinense Basquetebol promove através do seu braço da FCB Social, a gente traz novas oportunidades para as entidades buscarem conhecimento e buscarem expertise na prestação do seu serviço. E através de um acordo de cooperação assinado entre a FCB, Prefeitura de Florianópolis e Polícia Militar, a revitalização do serviço de convivência e fortalecimento de vínculos na comunidade da Vila União em Florianópolis, que vai atender cerca de 80 crianças de 0 a 12 anos no contraturno escolar, está sendo finalizado. Isso tudo só é possível com o suporte financeiro que vem dos certificados de contribuição Trimania Cap. É a FCB buscando se qualificar não só como entidade esportiva, mas mostrar que o basquete catarinense é também um ato de cidadania. E esses são os valores que a federação quer mostrar à nova geração que está chegando. A essência de uma empresa são as pessoas. São elas que cativam, conquistam e constroem relacionamentos. Por isso, desde 1995, atendemos na área de terceirização de serviços, sempre com o mesmo compromisso e agilidade. Seja em limpeza e conservação, segurança patrimonial ou serviços de apoio administrativo. Temos uma equipe dedicada e sempre pronta para lhe atender. Conte com a liderança para a terceirização de serviços na sua empresa. Liderança Serviços, a serviço do seu bem-estar. Água Santa Rita, leve para a sua vida. Varanda Espetinhos, com gastronomia diferenciada e diversas promoções. Segunda, terça, são 12 tipos de espetinhos a R$1, R$2 e R$3. Domingo a quarta, temos Festival de Fundi a R$69,90. Na quinta, o chopp geladinho sai a partir de R$3,99. Sexta, a caipirinha é em dobro. E no fim de semana, o almoço do Varanda é sensacional. Traga sua família e venha saborear essas delícias na rua Desembargador Pedro Silva, 3.344, na Praia do Itaguaçu. Bom dia, bom dia. Olá para você que é fã de basquete. Você vê agora na sua tela imagens ao vivo diretamente do ginásio da Sociedade Ginástica de Joinville, com a transmissão do jogo entre as equipes Sociedade Ginástica de Joinville e Colégio Sinodal Tiradentes do Rio Grande do Sul. É o jogo que você acompanha ao vivo exclusivo aqui no Facebook da FCB, transmissão da Destaques TV e narração da equipe do programa Sextou. Eu, Marcelo Piovanotti, narro este jogo, válido pelas finais do Campeonato Sul-Brasileiro de Basquete Sub-19 Feminino. E este primeiro jogo, que começa agora às 9 horas, vale a disputa do terceiro lugar. Ao meu lado aqui, quem comenta, ele, nosso digital influencer, João Jorge Mussi, o GOG. GOG, seu salve para a galera que nos acompanha. Bom dia, meu irmão. Bom dia, galera. Expectativa de um grande jogo aqui no dia final do Campeonato Sul-Brasileiro Feminino de Basquete Sub-19. Expectativa de um grande jogo e na sequência também mais um grande jogo valendo o título. Esse vale o bronze. Vamos pro jogo, Piovanotti. É isso aí, uma promessa de um belo jogo nesta manhã fagueira de domingo. Um jogo muito técnico, muito intenso. Veremos um trabalho muito forte das equipes, todas tentando essa vitória para a conquista da medalha de bronze. E quem também nos acompanha diretamente aqui do lado da quadra, sempre com informações importantes, ele, o sex symbol do basquete catarinense, nosso repórter de quadra, Lucas Inácio, que traz para a gente todas as informações desse jogo. Lucas, bom dia para você, meu irmão. Bom dia. Começar com o sex symbol já às 9 horas da manhã de domingo, complicado, mas aí fica por tua conta, né?
É, por aqui a gente tem o duelo da medalha de bronze, duas equipes que perderam, né, seus dois jogos nas duas primeiras rodadas, mas são equipes de qualidade, são equipes que chegam aí por via do seu desempenho nos estaduais do ano passado, né? E aqui em Santa Catarina a gente pode falar que a Sociedade de Ginástica é a segunda colocada do sub-19 da sua categoria, atrás apenas do Basquete Araguá, que é quem vai disputar o título na sequência. Então vai ser, né, de certeza, um jogo disputado aí, todo mundo querendo voltar com medalha. Perfeitamente, perfeitamente. Então temos aqui Sociedade Ginástica de Joinville, Colégio Sinodal Tiradentes, é o jogo, promessa de uma excelente partida aqui em Joinville, que você confere ao vivo no Facebook da FCB, com transmissão da Destaques TV e narração da equipe do Sextou. E vai subir a bola, os times já estão posicionados, aquela concentração para o começo do jogo. E vamos que vamos, e começou o jogo. Está lá, primeiras movimentações de quadra. Joinville tentou ali um ataque maroto, mas acabou não dando certo. E vamos que vamos. É, confesso, Gog, que a coloração dos uniformes acaba deixando uma certa confusão aqui para nós, Gog. Os dois times de vermelho, com a pequena diferença do azul ali. Acho que teremos um pouquinho mais de trabalho nessa narração, Gog. Um pouco parecidos os uniformes, ainda mais domingo de manhã. Mas vamos pro jogo, e a equipe da Sociedade Ginástica já começou com a pressãozinha quase toda. Para você ver, eles estão com fome de vitória, que já começaram com essa marcação pressão para tentar impedir os lances de ataque do time de Joinville. Mas os times já começaram com grande intensidade, enfrentando a marcação forte do Colégio Sinodal, e vão para dois lances livres. Para você que nos acompanha aqui, o time de Joinville joga todo de vermelho, enquanto o time do Colégio Sinodal, com uniforme azul e detalhes em vermelho. Tivemos os primeiros pontos aí, da numeral 53, Rayane Santos, no seu lance livre, vai para o segundo, errou, bola toca no ar e não cai, mas consegue pegar o rebote, enfrentando a forte defesa do time de Sinodal. O time de Joinville faz a movimentação aqui no perímetro, 3 pontos, procuram o arremesso de 3 pontos, nada feito, mas mantém o rebote, estão com fome de mais 2 pontinhos, está lá, 2 pontos para Joinville, mostrando garra, força e vontade nesses primeiros ataques. A equipe de Sinodal vem por ataque, tentam trabalhar a bola, mas Joinville também faz forte marcação. Lateral, bola para o Sinodal. Gog, pelo que eu posso ver aqui nesse começo de jogo, vai ser um jogo de intensa marcação. É verdade, Joinville querendo já, Sociedade Ginástica querendo já impor seu ritmo, jogando em casa, em busca do bronze, marcação forte e ritmo acelerado também no ataque. Lembrando aos amigos que nos acompanham na transmissão da Destaques TV, diretamente no Facebook da Federação Catarinense de Basquete, deixe seu comentário, deixe seu like, compartilhe a nossa live. E aguardamos os comentários, principalmente as cornetas ao Marcelo Pevanotti, o Veludinho. Essa voz de veludo que me acompanha agora. Mas vamos que vamos, mais 2 pontos aí para o time de Joinville. Uma bola fácil lá debaixo do garrafão, mas vem ataque da Sociedade Sinodal. 2 pontos para ela, numeral 15, Vitória Bandeira. Numa bela movimentação de ataque e numa jogada inteligente, recebeu uma assistência ali. Está lá, mais 2 pontos para eles. E por enquanto o jogo está 5-2. Joinville na frente, faltando 8 minutos para o final do primeiro quarto. E Joinville trabalha a bola, acaba errando. O time de Sinodal não tem nada a ver com isso, roubou a bola e já tenta a armação de uma jogada de ataque. Enfrenta a forte defesa do time de Joinville, as meninas estão com fome de vitória, o arremesso de longa distância vai cair? Não, a lá caiu o Leonard, mas não caiu agora, e lá vem Joinville. Joinville tentando o ataque, acabou parando com falta. A forte marcação do time de Sinodal acabou cometendo falta, a jogadora número 33, Nicole Martini. Apita o time do árbitro. Na minha humilde opinião, foi aqui próximo da gente, achei que bateu a carteira de forma limpa. Eu também tive essa sensação, Gogo, mas sabe como é que é, né? A arbitragem achou que foi falta, então foi falta. E vamos que vamos. Lucas, sua análise até o momento? Bom, me analisei os dois times ainda, né? Tentando dar aquela esquentada no começo do jogo, sentindo o jogo. Geralmente os começos de jogos, né, são assim, um pouco mais de estudo e tudo mais, mas esse aqui também está bastante corrido já. É verdade, as duas equipes vieram com bastante densidade, com muita força, principalmente na defesa, tentando impedir o ataque da equipe adversária. Ela vem Sinodal para o ataque, tentando invadir o perímetro, acabou não conseguindo, forçou um arremesso, bola toca no ar, mas não cai. Joinville, que não dá nada a ver com isso, vem para o ataque, num forte contra-ataque, bandejinha simples. Opa, falta! Falta em cima da numeral 52, a Jane de Araújo, que vai para os dois lances livres.
E uma coisa que a gente pode perceber, né, é que são dois times jovens, mas que a equipe do Sinodal tem, é uma equipe realmente muito mais jovem. Eu estou com a ficha aqui das atletas e temos apenas duas atletas que estão entre 18 e 19 anos. Todas as outras são mais novas, ou seja, poderiam jogar sub-17, que é uma categoria abaixo. E talvez por isso, né, os placares perderam por boas margens de pontos. Depois a gente passa o resultado dos outros jogos do quadrangular, mas mostra aí que é um time realmente de juventude que tem futuro, né? Esse tipo de experiência de estar num campeonato desses acaba trazendo muita casca para elas, muito aprendizado. Daqui a alguns anos essas meninas com certeza vão estar voando. Perfeitamente, Lucas, e apesar da pouca idade, elas já demonstram um corpanzil bem avantajado para o esporte basquetebol, esse esporte sem defeitos. E vamos lá, ataque do Kips, nada feito. Sinodal recupera a bola, tenta ligar um contra-ataque. As atletas vão com intensidade na tentativa de mais dois pontos, mas bateram a carteira dela, Gog. É, as defesas estão intensas. Muitas batidas de carteira aí no começo do jogo. O pessoal que está com a bola tem que cuidar um pouquinho melhor dela, né? Exatamente. Mas, de fato, esse começo de jogo está alucinante. As defesas estão com tudo. Trabalho muito físico, jogo faltoso. Vamos ver se elas conseguem, nesse ritmo, aguentar até o fim do jogo. E legal essa informação que o Lucas trouxe para a gente da idade das atletas ali do Colégio Sinodal. E a gente pôde acompanhar isso ontem também na final do Campeonato Sul-Brasileiro Sub-19 masculino, onde a maioria dos clubes também participou com atletas da categoria Sub-17. Muito importante o atleta ter essa vivência na categoria de cima, né? Muito legal. Exatamente. Eles vão criando casca para a continuidade dos campeonatos e quando forem jogar os campeonatos da sua idade, vão voar em quadra. Mais dois pontos para a Sociedade Ginástica de Joinville. Atleta numeral 6, é isso? Paloma Pereira, mais dois pontos para ela. E Sinodal com bastante dificuldade de armar jogadas de ataque, facilitando a vida para Joinville, mas que agora errou uma cesta relativamente fácil. E aquela coisa, né, Gog? Errou a cesta e vai lá e faz falta. É, aquele combo, né? Aquele combo clássico. Um pedido para voltar para o banco de reservas. É, escapou do free pass, velho. Tá certo. Mas o Colégio Sinodal não tem nada a ver com isso, está com a posse de bola e vai tentar uma jogada de ataque agora. A bola está lá com o número 35, a Maria Hickman. Trabalho com o pivô, volta com a Maria, vai tentar o arremesso, dois pontos. Está lá, mais dois pontos para a Maria Hickman. Que bela jogada, trabalho com o pivô, recebeu livre. Um arremesso fácil, mais dois pontos para ela. E lá vem Joinville, tentando a jogada de ataque. 10-4 no placar nesse momento, faltando 5 minutos para o final da partida. E a defesa continua com muita intensidade, muita força, as duas equipes se destacando neste quesito, que é um trabalho muito forte de defesa. Lá vem Joinville tentando invadir o perímetro, tentou um passe ali forçado, acabou não chegando na pivô. Colégio Sinodal tenta o contra-ataque. Jogadora número 15, a Bandeira, faz o giro lá, mas nada feito. Fundo bola, Colégio Sinodal. Tivemos uma substituição agora, entrando a jogadora número 9, a Manuela Lisboa, no time da Sociedade Ginástica Joinville. E quem foi descansar agora foi a numeral número 6, a Júlia Reck. E Sinodal tentando o ataque. Bola toca no ar, mas não cai, mas conseguiu pegar o rebote. Mais uma tentativa não convertida. Gog, as equipes com muita dificuldade de finalizar as jogadas. Um pouquinho de dificuldade, um pouquinho de pressa, né, em finalizar a jogada, principalmente por parte da equipe do Colégio Sinodal. Mas como vocês falaram, né, tanto o Tupi, o Vanotti, quanto o Lucas, o começo é sempre um pouquinho nervoso, um pouquinho de estudo, principalmente na categoria de base. O pessoal começa um pouco acelerado, mas aos poucos vai entrando no ritmo do jogo e começa a cair os arremessos das meninas. Perfeitamente. Você viu agora mais um lance livre para a equipe de Joinville. 11-4 agora no placar, faltando 4 minutos e 48 segundos para o final deste primeiro quarto. E no segundo lance livre está lá, 100% para ela, jogadora número 52, a Jane. Mais dois pontinhos para ela, já tem 5 na partida até o momento. E Sinodal tenta o ataque, mais um passe desperdiçado, roubada de bola, bandejinha simples, está lá, mas errou, Gog. A bola toca no ar, não cai, que pena. Mas vamos que vamos. Sinodal não tem nada a ver com essa história, tenta o ataque, forçou o passe, a pivô conseguiu pegar a bola, entraram no garrafão, vai conseguir, vai lá. Mais dois pontos para eles, bela jogada do Sinodal. Jogadora numeral 30, a Mayara Guidi. Dois pontinhos para ela e 12-6 agora no placar.
A equipe de Joinville tenta o ataque, um perímetro de 3 pontos. Vão tentar uma infiltração lá pelo fundo, bola. Forçaram ali, encontrou a pivô, muito bem. Com o recurso da tabela, aquele recurso clássico de usar a tabela, mais 2 pontos para Joinville. É importante, né? Principalmente para o pivô que está ali pertinho, usar a tabela sempre para garantir a cesta fácil. E mais um rebote aí para Joinville. Opa, bola presa, jogada um pouco mais intensa agora, mas parada pela arbitragem, posse de bola Sinodal. Yeah. Lucas. Nesse momento a técnica Luciana Borges aproveita para passar a orientação da equipe, né? E que a equipe do Joinville continua fazendo essa marcação quadra toda. Muita pressão, agora tivemos mais uma bola presa. Pois é, duas bolas presas em jogadas consecutivas. Enfim, mas a técnica Luciana Borges está ali orientando, né? Continua orientando essa defesa e a pressão quadra toda. E agora vamos ver aí uma chamada, uma das raras chamadas de meia quadra, né, do jogo até agora. Exato. Uma das dificuldades de manter a marcação quadra toda é a questão do condicionamento físico, que gera um cansaço precocemente, e ainda estamos no primeiro quarto. É interessante para as equipes que também mantenham um gás para a continuidade da partida. Enquanto isso, Joinville vai abrindo para cá, 14 a 6 até o momento, 8 pontos de diferença e tem mais 2 lances livres agora para tentar abrir um pouquinho mais a distância no placar. Jogadora número 53, a Rayane Santos, vai para o primeiro lance livre, está lá convertido. Que lindo arremesso, Gog. Com aquele barulhinho que a gente gosta do splash. Como é que foi o barulhinho? Splash. Que bom. Ou também o ticum. Ticum. Fenomenal. E foi lá, mais 2 pontinhos para ela. Numeral 53, mais 1 ponto, né? Rayane Santos, que tem 4 pontos na partida até o momento. E agora tem a entrada da Karine. Karine Marques, camisa 39, entrou e já vai fazer pressão na saída de bola. Karine Marques. Já demonstrou velocidade nas ações defensivas. Impressionante como as equipes nesse começo do jogo estão investindo com muita intensidade na questão da defesa. E quem está levando vantagem nesse quesito é a Sociedade de Ginástica Joinville, que com uma defesa tão forte consegue conectar contra-ataques com bastante velocidade e facilidade. E lá vem a jogadora numeral 51, a Maria Vitória. Acabou errando a bandejinha ali. Um arremesso agora. A conclusão da jogada é que não está acontecendo, hein? Elas estão conseguindo montar a jogada, invadir o garrafão, encarar a defesa do Sinodal, mas na conclusão, naquele detalhe final, estão tendo dificuldade. Mas aqui no numeral 51, a Maria Vitória tentando ali a preparação da jogada. Arremesso de 3 pontos, está lá. Deu bico, a bola bate no ar, não cai. Recuperação de bola da equipe de Sinodal. E vão tentar jogar de ataque. Ligaram com velocidade lá. Tentativa de infiltração. Um arremesso no fadeaway. Nada feito. A bola toca no ar e não cai. E lá vem a Sociedade Joinville de novo. E o ritmo não para. O jogo está intenso. Velocidade muito grande. As atletas querendo fazer os pontos dessa vitória. Com sede de vitória. Valendo a medalha de bronze aqui em Joinville. E o jogo está tão intenso que a gente não consegue parar de falar, Lucas. Muita correria, né, de um lado ao outro, e a gente continua vendo aí uma dificuldade da equipe do Sinodal na saída de bola. E eu tinha falado da média de idade, né, baixa da equipe, né, da equipe gaúcha, muitas meninas novas. Já na equipe do Joinville, apenas 2 poderiam jogar o sub-17, o resto da equipe realmente é dessa categoria. Então a experiência de 2 anos, principalmente nessa idade, acaba fazendo muita diferença de leitura de jogo e justamente também de escolhas, né? Sim, de fundamentos também, né, Lucas? 2 anos a mais de treinamento é bastante coisa nessa idade. E Sinodal continua com dificuldade de concluir jogadas lá no ataque, apesar de chegarem no perímetro do garrafão, o passe é conectado, mas a finalização de jogada acaba não acontecendo. O time de Joinville não tem nada a ver com essa história. Segue ampliando o placar, 10 pontos de diferença agora, 16 a 6, faltando 1:50 para o final deste quarto. Tentaram um arremesso agora, nada feito. E Sinodal enfrenta a forte marcação de Joinville em mais uma ação ofensiva. Jogadora bandeira lá acabou cometendo turnover. Um erro meio bobo até, Gog. Passe de bola, Joinville. A atleta ali fez uma escolha um pouco equivocada de bater a bola naquele momento. Então o técnico até deu uma breve chamada para a atleta não repetir. Para que a atleta não repita isso.
E eu queria agradecer o pessoal que está participando aqui na transmissão com a gente. Eli Nascimento mandou bom dia. Adriana Zenft. Conhece a Adriana Zenft? Conheço, muito bem. Silvia Maciel na torcida pelo pessoal de Joinville. Então todo mundo que participa da transmissão pode mandar aquele recado, aquela torcida para o seu time favorito. Compartilha aí a nossa live. E muito obrigado por nos acompanhar aqui na transmissão da Destaques TV no Facebook da Federação Catarinense de Basquetebol. Obrigado pela sua audiência, estejam sempre conosco, compartilhem essa live e vamos que o jogo aqui está frenético. Mais uma tentativa de Sinodal que acabou parando na defesa de Joinville e lá vem contra-ataque. Um passezinho ali rapidinho, falta, vamos para os dois lances livres. Uma bela jogada, parada com falta e a chance de conversão de mais dois pontos nesse arremesso fácil que é o lance livre. Lucas, alguma informação? Informação dos placares que tivemos até aqui, né? Foram, lembrando que o Sul-Brasileiro é disputado no formato quadrangular, então são quatro equipes. Na primeira rodada já é definida previamente a chave e depois, de acordo com os resultados dessa primeira rodada, os outros confrontos são definidos para que os dois vencedores nesses primeiros jogos se enfrentem na final. Então, na primeira rodada tivemos a vitória do Basquete de Araguá contra o Colégio Sinodal por 75-31 e o Ginástica, o Joinville, Sociedade Ginástica, acabou perdendo para o Foz Basquete por 72-50, né, a favor da equipe paranaense. Com isso, ficaram definidos, né, que hoje teríamos o confronto entre os dois vencedores e essas equipes venceram também na rodada de ontem. Foz Basquete venceu por 81-35 o Colégio Sinodal, já o Basquete de Araguá venceu por 53-50 a Sociedade Ginástica de Joinville. Um jogo bem mais apertado, por pouco que a gente não tem aquela situação possível de triplo empate que a gente estava explicando ontem. Mas como foram duas vitórias do Basquete de Araguá e duas vitórias da equipe do Foz Basquete, então os matemáticos de plantão podem descansar nesse domingo, que a situação é simples. Aqui vale bronze, o jogo depois vale ouro. Confesso, Lucas, que isso facilita demais o nosso trabalho aqui na mesa, para não precisarmos fazer aquela matemática, fórmula de Bhaskara, raiz quadrada, A menos B, enfim. Então este é o jogo válido pela medalha de bronze e a partir das 10h30 teremos o jogo válido pelo título do Campeonato Sul-Brasileiro Sub-19 de Basquete Feminino. E aqui no jogo segue 17-6, faltando 40 segundos para o final deste primeiro quarto. E a jogadora número 53, a Rayane, acaba desperdiçando dois lances livres. Mas esperta que é, Maria Vitória recuperou lá o rebote, fez mais dois pontos e agora tem um lance de bonificação. Vamos ver como ela se sai neste quesito, que muito nos agrada aqui, que é o lance livre. Uma mecânica curiosa, a bola toca no ar e não cai, mas ainda assim a Sociedade Joinville recupera a posse de bola. A chance de mais um arremesso, eita lá, dois pontos para ela. Numeral 52, a Jenny, que é a cestinha da partida até agora com 8 pontos. Sinodal com dificuldade na armação da jogada para o ataque, errando passes bobos. Joinville, que não tem nada a ver com isso, acaba aproveitando e amplia ainda mais o placar, que neste momento está em 21-6. Faltando 13 para o final deste primeiro quarto, mais uma tentativa não convertida, um rebote, bola, Joinville está lá, mais dois pontos para ela, 51, Maria Vitória, está pontuando bastante, 6 pontos também até agora e sempre muito ligadinha nos rebotes. Pois é, pivosaça, né? Pivosaça, a gente viu ela ali pegando rebotes de ataque, convertendo, talvez por isso a mecânica curiosa de lance livre, né? É meio que uma cultura dos pivôs. É a pivô clássica, Lucas. Pivô clássica, que pega muito rebote ofensivo, faz muita cesta e tem um lance livre curioso. Perfeitamente. Então, final do primeiro quarto, 23-6. As equipes vão para um descanso agora e vamos aproveitar esse momento, então, para agradecer os nossos apoiadores. Lembrando sempre desse apoio fenomenal e dessa parceria entre a Trimania e a FCB. Você que quer ajudar o basquete catarinense, cumpre a sua Trimania. Essa parceria de sucesso e de com muito compromisso social. Também vamos fazer um agradecimento especial para o Rose Hotel, que nos recebeu neste final de semana lá nas suas dependências, com muito carinho, foram muito receptivos, receberam a equipe do programa Sextou e da Destaques TV e nos cederam essa bela hospedagem. Estamos aqui ao vivo, um momento de extrema beleza na sua tela agora, então vamos aí agradecer novamente o Rose Hotel, essa tradição e excelência em hotelaria aqui de Joinville. Você que vai passar por Joinville, hospede-se no Rose Hotel. E os demais patrocinadores que temos aqui, a NW Nutrition, a São Nicolau Doces Artesanais, a SM Móveis Planejados, Água Santa Rita, Liderança Serviços, RDO Comunicação, Tendas Catarinense, Varanda Espetinhos, Exclusiva Colchões, Cobra Peças e Serviços, Dr. Ricardo Riso, cirurgião vascular,
Mensageiro Musical, a Oi Pizzas do Estreito. A falar nisso, ontem a pizza estava sucesso demais. É sensacional. Né? E mais uma vez agradecer a Trimania, que investe de maneira bastante exponencial no esporte de Santa Catarina e nas outras ações sociais que a Federação Catarinense de Basquete realiza por todo o estado com o FCB Social. Essa parceria de sucesso e de compromisso social. Então, Trimania, muito obrigado. E você que quer ajudar o esporte catarinense, quer ajudar as outras ações sociais da Federação Catarinense, compre a sua Trimania. Trimania CAP e FCB, parceria de sucesso e compromisso social. E vamos retomar o jogo aqui. Jogo entre a Sociedade Ginástica de Joinville e o Colégio Sinodal Tiradentes, lá do Rio Grande do Sul. Por enquanto, vantagem para a equipe de Joinville, que vence por 23-6. E início agora do segundo quarto. Mas, Wog, apesar da larga vantagem no placar, a equipe de Sinodal não está vendendo barato essa história, está jogando com intensidade. Está com bastante garra. As meninas estão cometendo só um errinho, na minha opinião, aqui na transição da defesa para o ataque, com alguns passes bem na divisa da quadra, que acaba sendo um problema para quem vai receber a bola ali, né? Ainda mais com a marcação de Joinville sempre, a Sociedade Ginástica sempre bem em cima. Então, naquela velocidade, com o marcador em cima, fica difícil para quem vai receber a bola. E ali, nessa região da quadra, é onde estão acontecendo os maiores erros de passe do Colégio Sinodal. E Joinville vem se aproveitando e fazendo as cestinhas no contra-ataque, né? Então, corrigindo isso, acho que dá para o Sinodal equilibrar um pouquinho a partida. Perfeitamente, perfeitamente. Lance livre agora. Desperdiçado, acabou desperdiçando os dois lances livres. A jogadora número 33, a Nicole Martini. E já vem aqui a equipe de Sociedade Ginástica enfrentando a forte defesa do Sinodal, tentando mais dois pontos para ampliar ainda mais o placar. Na armação, a bola aqui na lateral com a numeral do número 38, a Janaína que tentou ali que mais bola. Dois pontos. Que linda bola, Janaína, mais dois pontos para ela, uma bela infiltração, um belo trabalho de pés ali, ele levou a bola bem lá em cima e mais dois pontos para ela. O Sinodal com aquela dificuldade de passe que o Goga havia apontado agora há pouco, mas estão tentando corrigir esse detalhe para conseguir se aproximar no placar. O placar agora é de 25-6, uma larga vantagem, 19 pontos de diferença, faltando 8 minutos e 5. Que bela bola agora, um belo arremesso de meia distância. Uma jogada bem trabalhada. Exato, recebeu uma livrinha. Né? É. Que linda bola, que linda bola. Me lembrou o arremesso de Sérgio Cutelo. Não teve a mesma plasticidade do Cutelo, mas de fato tem uma vaga lembrança do arremesso do Cutelo. E vamos lá, Sinodal enfrentando a forte defesa do time da Sociedade. Acabou cometendo um turnover ali. Caminhou a trata número 24 da equipe do Colégio Sinodal, a Débora Moraes. Lamenta ali o time. Mas diga, Lucas. Desculpa, Marcelo. No intervalo, né, do primeiro para o segundo quarto, a gente pôde observar aqui o banco da... Opa, mais um belo lance. Belo lance da Janaína de Oliveira. Olha só, entrou com tudo a Janaína. Bom, a gente pode observar que o Colégio Sinodal, eles não tiveram aquela reunião, aquela rodinha com orientação do técnico, elas, na verdade, estavam conversando muito entre elas. E pelo jeito, as orientações eram mesmo de ter um pouco mais de calma e tudo mais. Tanto que já no retorno para esse segundo quarto, elas tiveram um ataque primeiro trabalhando bem a bola, jogando mais um meia quadra. E o retorno, a transição defensiva no ataque seguinte, foi melhor. E já com um posicionamento de defesa zona, assim, aquela defesa quadra toda que estava deixando muito espaço para a equipe de Joinville. Então, pelo menos entre elas, ali, elas conseguiram se ajustar essa questão do posicionamento mesmo. Exatamente. E me parece, Gog, também nesse critério que o Lucas apontou agora, que fazendo esse ajuste de posicionamento, a equipe do Sinodal pode dar mais trabalho ainda para a equipe de Joinville. É verdade. Essa é questão de ter um pouquinho de tranquilidade, né? Principalmente na transição. Nessa ida de bola aqui da marcação-pressão, porque a gente vê que a maioria dos atletas tem um bom arremesso ali, com as oportunidades que elas tiveram para arremessar. Então, o treinador tem que passar um pouquinho de tranquilidade também. Ele está um pouquinho chateado ali no banco, né, até com os erros das atletas, mas tem que passar um pouquinho de tranquilidade para elas. Elas têm o potencial para apresentar um basquete melhor do que elas vêm apresentando nesse momento. Perfeitamente. É bem essa questão de detalhe mesmo, ajustando, porque nas jogadas em que elas fizeram esse passe com mais tranquilidade, aquele passe mais curto, né, para a jogadora que está em melhor aquele posicionamento. Ele toca meu boi. A jogada acabou sendo concluída de maneira adequada, né, Gordon? Tivemos um belo arremesso ali de meia distância, que nos lembrou o arremesso do Cutelo.
Então isso mostra que individualmente elas têm boa qualidade, só está faltando ajustar esse detalhe do conjunto. Lembrando também que são meninas, em sua maioria, sub-17, enfrentando uma equipe sub-19, né? Então tem também o peso da diferença de velocidade, força física de um time para o outro. Exatamente. Agora fizeram uma transição melhor, só faltou o detalhe final lá dos dois pontos, que é o que mais interessa no basquetebol. Mais uma bela transição agora da equipe de Joinville, 2 pontos para ela. Numeral número 38, Janaína de Oliveira, que está pontuando muito bem na partida, 7 pontos para ela até agora. E que bela jogada da Sociedade Ginástica de Joinville. E vamos lá, Sinodal, para mais uma tentativa de ação ofensiva. Enfrentou a forte defesa de Joinville. Numeral número 35, a Maria Hickman, acabou recebendo falta e vai para 2 lances. E a 38, a Janaína, é um belo exemplo do que a atleta que começa no banco tem que fazer, porque ela entrou já sabendo exatamente onde era a falha da defesa do Colégio Sinodal, já fez 3 bandejinhas ali sem dificuldade. É, já está com 7 pontos aqui no scout dela. E a Lisa, numeral 35, Maria Hickman, acabou desperdiçando o primeiro lance. Mas o segundo está convertido, está lá, Maria Hickman, mais um pontinho para ela, 3 pontos na partida até o momento. Vamos ver como ela que responde na continuidade. E ataque agora da equipe de Joinville, tiveram uma dificuldade ali na armação, mas estão tentando enfrentar essa defesa da equipe de Sinodal, que está muito bem posicionada nesse segundo quarto. Vamos lá, um arremesso de 2 pontos, está convertido, não, a bola toca no ar, não cai, rebote, bola Sinodal. Defesa de Sinodal veio mais ligada agora nesse segundo quarto. Posicionamento melhor, como bem apontou o Lucas. Uma marcação zona, mais de meia quadra, dificultando as ações ofensivas da equipe de Joinville. Agora tiveram uma confusão ali no ataque, um arremesso meio estranho, Gabi. É que em alguns momentos elas ligam o turbo e aí volta aquela confusão ali no, de troca de passes embolado no meio da quadra, que é onde elas vêm tendo a maior dificuldade, na minha opinião. É verdade, verdade. Isso atrapalha demais a conclusão da jogada. A jogadora acaba recebendo bola numa posição desfavorável. Mas vem aqui a ginástica Joinville na tentativa. Que belo passe. Acabou não concluindo, acabou recebendo toco ali. E a equipe Sinodal vem para o contra-ataque. Bola com a numeral 24, a Débora Moraes. Fez ali a finta, acabou arremessando, não convertida. Mas a jogada foi bonita. Uma pequena confusão entre os atletas agora. Joinville aproveita essa pequena confusão. Olha. E jogada de efeito. Ah, que pena não concluída. Essa iria para o highlights, hein, Lucas? Eu estava só esperando essa bola cair. Mas vamos que vamos. O jogo está frenético aqui. Bastante intensidade. As duas equipes tentando marcar os pontos. Muita intensidade na defesa. E o jogo não para. O jogo está lá e cá. O jogo está bonito. O jogo está emocionante. 39 por enquanto no placar. Faltando 6 minutos para o final desse segundo quarto. E a marcação segue muito intensa, dificultando as ações ofensivas das duas equipes. Rebote, bola agora com o Joinville. Mais um contra-ataque em velocidade. Numeral número 51, Maria Vitória. Mais uma bola fácil para ela. Mais 2 pontos para Maria Vitória, que está pontuando muito bem. 8 pontos para ela na partida agora. Pivôzona clássica. Trabalhando muito bem ali no garrafão, debaixo da cesta. Sinodal vem enfrentando a forte defesa da equipe de Joinville agora. Tentando mais uma infiltração. Marcação muito forte. Bonito de ver esse posicionamento de marcação da Sociedade Ginástica de Joinville. Mostrando a importância de uma boa marcação para ampliar o placar numa partida de basquete. Placar este que agora está 32-9, uma larga vantagem. A equipe de Joinville se aproveitando muito bem dos erros do time de Sinodal, em virtude dessa forte marcação que impõe para o seu adversário. Bola agora com o numeral 39, a Karine Marques. Tentou ali no meio do garrafão, acabou sendo interceptado. Passe, bola de Sinodal, que vai tentar mais uma ação ofensiva agora. Equipe Sinodal com muita dificuldade para armar a jogada. Tentou uma jogadinha ali embaixo, acabou dando certo. Mais 2 pontos para ela. Jogadora numeral 30, Mayara Guidi. A jogada foi esquisita, mas deu certo. É, às vezes também é importante. A esquisitice às vezes é recurso. Para confundir o adversário, inclusive. Né? Uma das atletas ali perdeu uma faixinha de cabelo. Mas nada que interfira no desempenho do seu ataque. Vamos lá, atleta Bandeira tentou uma infiltração ali, acabou não convertendo. Errou essa bola, deixou o técnico da equipe pistola. Uma desatenção na defesa agora. Rebote bola, continua a bola com a equipe de Sinodal.
As equipes do Sunadal parecem bastante nervosas, Gog. Estão com dificuldade na comunicação e se desentendendo em quadra. Uma falta agora da número 39, a Karine Marques. Lucas, sua análise tática até o momento? Pois é, a equipe de Joinville está fazendo agora uma marcação um pouco mais zoneada, né? Mas sem deixar de fazer aquela pressão na bola. As armadoras estão sempre pressionando a atleta que está com a bola. E a equipe de Sinodal, um pouco mais cansada do que naquele primeiro quarto, está conseguindo. Continua tendo dificuldade na conclusão dessas jogadas. Né? Então elas mostram que algumas boas trocas de passe, alguma movimentação, mas falta mais constância justamente nesse estilo de jogo. De vez em quando elas tentam acelerar demais. E como a defesa do Joinville geralmente está bem postada por causa de uma boa transição defensiva, acabam tendo dificuldade na conclusão. É uma coisa que talvez seria interessante para a equipe do Sunadal aproveitar, em virtude dessa marcação tão fechada de garrafão da equipe da Sociedade Ginástica do Joinville, seria os arremessos de longa distância. De repente, uma jogadora que tenha habilidade nesse aspecto, Gogo, você que é um especialista no arremesso de três pontos, talvez fosse importante para a equipe do Sunadal tentar este fundamento. E até chama um pouco a atenção, porque é uma característica bem forte no basquete feminino. As meninas têm uma pontaria afiada e a gente não tem visto muitos arremessos de longa distância nesse jogo, pelo menos até agora. É verdade. Enquanto falávamos, a jogadora Maiara converteu ali mais dois pontos. Uma bela jogada ali na cabeça do garrafão. Mais dois pontos para a equipe do Sunadal, 32-14 até agora. Uma larga vantagem ainda para a Sociedade Ginástica. Mas, aparentemente, a equipe do Sunadal tem conseguido uma comunicação melhor nas jogadas de ataque. Aí tivemos mais um belo exemplo, uma bandejinha marota da jogadora número 33, a Nicole. Converteu ali mais dois pontos para o Sunodal, 32-16 agora. 16 pontos de diferença no placar, uma larga vantagem, mas a equipe do Sunodal demonstrando uma organização melhor dentro de quadra. Tivemos um belo exemplo agora de posicionamento de defesa e permitiu cortar essa bola de um ataque interessante da equipe de Joinville. Ainda assim, fundo bola Joinville. Vamos ver como é que eles se posicionam para esse ataque. Um corta-luz ali, recebeu livre, mas a defesa acabou chegando. Mas mais dois pontos para a Sociedade Ginástica de Joinville, das mãos da jogadora número 52, Jane de Araújo. E lá vem Sinodal para o ataque, enfrenta a forte defesa da equipe de Joinville. Acabaram recebendo uma falta ali no lance de bandeja. Mais dois lances livres então para a jogadora número 35, a Maria Hickman. Gog, seria ela parente da famosa Ana Hickman? Aí eu não sei, Pivanotti. Aí botou na cilada, né? Enfim, deixamos essa dúvida para você que está nos assistindo. Caso alguém tenha essa informação, por favor, compartilhe conosco pelas nossas redes sociais. Lucas, informações? Aproveitar então que você falou de rede social, para pedir para a galera aí que não conhece o basquete aqui em Santa Catarina, que quer conhecer, para seguir as redes sociais da Federação Catarinense, né? Eu que acabo coordenando toda essa parte de comunicação da Federação, então temos lá o nosso Facebook. Bom, se você está nos assistindo, você já está no Facebook, já conhece, então esse eu não preciso passar, mas pode seguir a gente no Twitter, que é basquete_FCB, underline, aquele tracinho embaixo. E a mesma coisa no Twitter, basquete_FCB, né? No Instagram também, Instagram, Twitter, mesma coisa. E daí você pode seguir nesses, né? A gente está sempre fazendo highlights dos jogos que a gente está transmitindo. Já estou anotando aqui alguns lances desse primeiro tempo no jogo aqui para botar lá nos highlights. Então é uma coisa que a gente tenta fazer aí para fomentar o basquete, tanto feminino quanto masculino, nos jogos que a gente está transmitindo, que tem as gravações em vídeo. A gente tenta fazer essa repercussão da partida, não deixar apenas a partida completa lá, né? Que é mais fácil do pessoal chegar vendo os highlights, bons jogadores se destacam. Então é importante esse trabalho de comunicação também para valorização dos atletas. E aqui em Santa Catarina são vários, 4.500 atuando esse ano no basquete de Santa Catarina, nos campeonatos estaduais e copas e taças e etc. Perfeitamente, então sigam as nossas redes sociais. Do Sub-12 até o Master, né, Lucas? É isso aí, do Sub-12 até o Master. O Master, né, não entra como competições oficiais, mas são competições organizadas também pela federação. Nesse ano teremos três categorias.
Começa em agosto, começa no final do mês. Exatamente, exatamente. Sigam então nossas redes sociais, sigam também as redes sociais da Destaques TV e do programa Sextou. Esporte na veia, basquete no coração, vem pro Sextou. E o jogo aqui recomeça. No placar agora 34 a 17 para a Sociedade Ginástica de Joinville. Faltando 2 minutos e 46 segundos para o final deste segundo quarto. E no ataque agora, a equipe do Colégio Sinodal. A equipe de Joinville fazendo marcação pressão mais uma vez. Já começando a marcação aqui no meio da quadra. Dificultando as ações ofensivas da equipe de Sinodal. Mais uma falta lá. Tivemos uma falta ali na lateral da quadra. E olha quem chega aqui, o vice-presidente da Federação Catarinense, Serjão. Serjão, bem-vindo, Serjão. Serjão passando aqui para cumprimentar a galera da mesa. Grande figura do nosso basquete, sempre uma simpatia. E já que estamos falando de Federação Catarinense de Basquete, bom, vamos falar de quem agora, Cutelo? Da Trimania Cap. Você quer ajudar o esporte de Santa Catarina, o basquete de Santa Catarina e todas as ações sociais que a Federação realiza, compre a sua Trimania Cap. E venha conosco. E o jogo segue que segue aqui. Lance livre para a equipe de Sinodal. Numeral 24, a Débora Moraes acabou convertendo o seu segundo lance livre. Primeiro ponto dela na partida. E vamos que vamos. Ataque agora da equipe da Sociedade Ginástica Joinville. Uma bela infiltração na cabeça do garrafão. Um belo passe, está lá. Ai, God. Na finaleira acabou. Pena. Não convertendo essa bela jogada. Mas o rebote de bola ainda segue com a Sociedade Ginástica de Joinville. Que estão tentando... Mas pararam na forte defesa de Sinodal, que está mais organizada. Uma pequena confusão no garrafão ali agora. A posse de bola trocou rapidamente entre as duas equipes. E deu uma encostada no placar o Sinodal, Prevalente. 34 a 18. É verdade. É, já conseguiram pontuar bastante. Mas agora dois lances para a Sociedade Ginástica de Joinville, nas mãos da jogadora número 38, a Janaína de Oliveira, que está com uma bela pontuação até o momento, 7 pontos para ela. Vai para o primeiro lance livre, acabou tocando no alho, não caiu essa bola, uma bela mecânica, mas ficou curta agora, ficou curta. E vamos ver como ela responde ao segundo lance. A jogadora se prepara, aquela mandinga básica antes de todo lance livre. E tá lá, mais um ponto para ela. Numeral 38, Janaína de Oliveira, 8º ponto dela na partida. Uma das cestinhas da equipe da Sociedade Ginástica de Joinville. Entrou muito bem a Janaína, puxando... comandando o ataque ali depois da sua entrada. Lá vem ela. Já roubou mais uma bola, tentou ali uma bela bandejinha de direita. Acabou encarando a defesa do Colégio Sinodal, recebeu falta e vai para mais 2 lances. Chance aí de mais 2 pontos no placar, abrindo um pouquinho mais a vantagem, que neste momento está de 35 a 18. Diga aí, Lucas. Essa atuação da Janaína está me lembrando das atuações da Laís no PAN, quando o Brasil foi campeão, agora há pouco, no PAN de Lima. A Laís sempre vinha com muita intensidade do banco. Laís, inclusive, que disputou a última LBF aqui pela equipe de Blumenau. Então, né, quando a gente vê alguém do banco assim saindo com tanta intensidade, no masculino lembraria Jamal Crawford, ou talvez Lou Williams, mas aqui no feminino me lembrou a Laís no caso das atuações da Laís. Grande jogadora com uma linda história no basquete de Santa Catarina, jogando pela equipe de Blumenau. Tive a oportunidade de conversar com ela durante a semana, Lucas. E ela me passou a notícia de que infelizmente não defenderá mais as cores de Blumenau, pelo menos nessa temporada, mas também não quis adiantar e de maneira muito coerente com qual equipe está negociando. Mas com certeza muito em breve ela já anuncia aí para os fãs qual equipe irá defender. É uma movimentação normal, né? Os investimentos maiores vão vir para a LBF, para a Liga de Basquete Feminino. É, o campeonato estadual Blumenau é favorito, sim, mas o orçamento acaba caindo, os investimentos também acabam caindo nesse quesito. Como a Laís foi jogadora, né, All-Star, ela foi para o All-Star da LBF na última temporada, ela teve um bom desempenho em quadra e é muito jovem ainda, tem 21, 22 anos, então ela chamou a atenção de times grandes e o campeonato paulista acaba sendo muito mais forte do que o catarinense nesse quesito. Então talvez ela vá para lá, talvez... tente alguma coisa na Europa, não sei, vamos esperar os próximos passos, mas é muito bom ver que alguém que atuou aqui conseguiu essa projeção. Exatamente, muita sorte para a Laís aí, essa excelente armadora, e a equipe da galera, aqui a galera de Santa Catarina torce pelo sucesso dela, seja onde ela, seja, esteja ela onde estiver. Ah, e já que a gente está falando do PAN, também mandar os parabéns ao Camargo, né, o Camargo, o técnico de Blumenau, campeoníssimo. Grande Camargo. Do basquete catarinense, também conseguiu ótimos resultados com o Blumenau na LBF. E ele que teve na preparação da equipe que foi para o PAN, ele não viajou com a equipe, mas teve em toda a preparação, não viajou por conta de credenciais e tudo mais, burocracias.
Mas ele dá para sim considerar que ele foi um dos campeões aí do PAN. Ele teve na participação técnica da equipe, foi muito legal. Exatamente, grande Camargo, figura lendária aqui do nosso basquete. Parabéns para você também. E o jogo aqui pega fogo, Lucas. Sérgio fez uma caixa no rebote. Pois é, pois é. Alguém, um atleta aqui acabou de pular em cima do Sérgio Cutelo. Ainda bem que ele tem um colo confortável, segundo as suas filhas. E recebeu muito bem a atleta. Tivemos um... Diga, Lucas. É que as câmeras estão aqui no nível da quadra, né? Então, tem que fazer aquele box out aqui para proteger o equipamento, né? Senão não dá certo. Mas que interessante poder narrar o jogo tão pertinho da quadra assim. É diferencial, uma emoção diferente de quando estamos nas cabines de transmissão dos ginásios por este lindo estado de Santa Catarina. Dá bastante diferença, né? Quando a gente vê, faz os jogos da cabine. Eu, na verdade, fico sempre em quadro, né? Como repórter. Mas é legal porque tu consegue ver bastante a movimentação dos atletas, questões táticas, e também tem mais esse contato com os bancos, ver quais tipos de orientação estão sendo passados. Perfeitamente, perfeitamente. E a marcação-pressão aqui da equipe de Joinville funcionando muito bem. Mais dois pontos agora para a numeral 52. Jane de Araújo, que já tem 14 pontos na partida, é a cestinha até o momento. O jogo continua intenso, faltando 2.9 segundos para o final do segundo quarto. Tivemos uma falta aqui. Valendo três lances, é isso, Guaí? Com uma tentativa de arremesso de longa distância. Mas eu acho que a falta foi antes do arremesso. Ah, foi antes do arremesso? Ah, ok, isso. Ok. Então, dois lances aí para numeral número 33. A Nicole Martini. Não, confundi. Então. É, número 33, a Nicole Martini. Mais um lance para ela agora. E vamos ver como ela responde este fundamento tão importante no basquetebol, que é o lance livre. Acabou não convertendo, rebote de bola para a Sociedade Ginástica de Joinville. E acabou no estouro do relógio, não conseguindo o último arremesso. Então, fim do segundo quarto, vamos para o intervalo. E uma bela partida até agora, jogo muito intenso, as duas equipes tentando de tudo para impedir as ações ofensivas do adversário. Vamos para o intervalo comercial, então? Com a sua aquisição do certificado Trimania, a FCB realiza inúmeras atividades ao longo do ano. São clínicas técnicas e de arbitragem, capacitando seus profissionais. O projeto Basquete para o Amanhã, que somente esse ano terá um total de 750 jogos. Tem as Copas Santa Catarina Masculino e Feminino, categoria Sub-17, a Sub-19, Campeonato Adulto Masculino e Feminino, as seleções Sub-13, 15, 17, masculino e feminino. Seleções Catarinense! Campeonato Master. Além de inúmeras revitalizações. A FCB agradece a você que adquire o certificado Trimania e oportuniza a realização desses projetos. Foi dada largada nos jogos das categorias Sub-12 e Sub-13 masculino. Essas categorias têm uma atenção especial da Federação Catarinense de Basquetebol. Técnicos, mesários e árbitros recebem treinamento para trabalhar com essas crianças, ensinando as regras do basquetebol e postura dentro e fora das quadras. O investimento no basquete de base é muito importante, desde o início. E para a gente, para a federação, ajudar desde as categorias menores, que é o 12 e o 13 anos, que tiveram início nesse fim de semana, é muito importante porque é um instrumento de transformação social o esporte. E com ele a gente ajuda a formar atleta, não só atleta, como também formar cidadão. É por isso que a FCB agradece a você que adquire o seu certificado Trimania, que você adquirindo seu certificado, você está ajudando essas crianças. São mais de 1.300 crianças esse ano participando de todos os nossos projetos e campeonatos. Então a FCB só tem a agradecer. Muito obrigado. E essa competição tem de pertinho o olhar de pais, mães e avós. Vamos, Iago! Trimania, FCB e você. Uma parceria que dá certo. A FCB presta contas a você que adquire o certificado Trimania e contribui para a realização de seus projetos. E um deles é o projeto Basquete para o Amanhã, que atende crianças e adolescentes de 10 a 15 anos. A
As competições desse ano já começaram. Serão mais de 750 jogos, com a participação de 139 equipes de 26 cidades. E 2.700 crianças serão atendidas. Eu tenho depressão, né? E com isso eu não tinha amigos e nem nada, mas quando eu entrei no basquete, agora eu sou muito mais feliz e consigo fazer muitos amigos mais fáceis. Então isso ajuda tanto no sentido social quanto no sentido esportivo, sabe? Trimania, FCB e você contribuindo para formar cidadãos através do esporte. Reconhecida como a federação mais ativa do Brasil, a FCB vem mostrando que o basquetebol de Santa Catarina vai muito além das quadras. Exemplo é o projeto FCB Social, que demonstra o envolvimento da federação com as causas sociais e tem como proposta desenvolver atividades de responsabilidade social. E para que esse projeto se tornasse viável, uma série de adequações foram realizadas e aprovadas em assembleias extraordinárias. O projeto FCB Social, através da rede socioassistencial da Secretaria de Assistência Social de Florianópolis, já conta com o Centro Dia da Pessoa Idosa, inaugurado em 2018, que atende idosos em situação de vulnerabilidade social. Ah, eu melhorei bem, porque quando eu ficava lá na minha filha, eu ficava sozinha, não tinha com quem falar, a não ser o gatinho. E agora eu converso com todos eles, a minha amiga. Através de repasses e editais, mais de 60 entidades de assistência social foram contempladas, no investimento de aproximadamente R$700 mil. O projeto conta também com os cursos de capacitação, atendendo mais de 200 entidades assistenciais em todo o estado. Dentro desses cursos de capacitação que a Federação Catarinense Basquetebol promove através do seu braço da FCB Social, a gente traz novas oportunidades para as entidades buscarem conhecimento e buscarem expertise na prestação do seu serviço. E através de um acordo de cooperação assinado entre a FCB, Prefeitura de Florianópolis e Polícia Militar, a revitalização do serviço de convivência e fortalecimento de vínculos na comunidade da Vila União em Florianópolis, que vai atender cerca de 80 crianças de 0 a 12 anos no contraturno escolar, está sendo finalizado. Isso tudo só é possível com o suporte financeiro que vem dos certificados de contribuição Trimania Cap. É a FCB buscando se qualificar não só como entidade esportiva, mas mostrar que o basquete catarinense é também um ato de cidadania. E esses são os valores que a federação quer mostrar à nova geração que está chegando. Com a sua aquisição do certificado Trimania, a FCB realiza inúmeras atividades ao longo do ano. São clínicas técnicas e de arbitragem, capacitando seus profissionais. O projeto Basquete para o Amanhã, que somente esse ano terá um total de 750 jogos. Tem as Copas Santa Catarina Masculino e Feminino, categoria Sub-17, a Sub-19, Campeonato Adulto Masculino e Feminino, as seleções sub-13, 15, 17, masculino e feminino. Seleções catarinenses! Campeonato Master. Além de inúmeras revitalizações. A FCB agradece a você que adquire o certificado Trimania e oportuniza a realização desses projetos. Foi dada largada nos jogos das categorias Sub-12 e Sub-13 masculino. Essas categorias têm uma atenção especial da Federação Catarinense de Basquetebol. Técnicos, mesários e árbitros recebem treinamento para trabalhar com essas crianças, ensinando as regras do basquetebol e postura dentro e fora das quadras. O investimento no basquete de base é muito importante, desde o início. E para a gente, para a federação, ajudar desde as categorias menores, que é o 12 e o 13 anos, que tiveram início nesse fim de semana, é muito importante, porque é um instrumento de transformação social, o esporte. E com ele a gente ajuda a formar atleta, não só atleta, como também formar cidadão. É por isso que a FCB agradece a você que adquire o seu certificado Trimania, que você adquirindo o seu certificado, você está ajudando essas crianças. São mais de 1.300 crianças esse ano participando de todos os nossos projetos e campeonatos. Então a FCB só tem a agradecer. Muito obrigado.
E essa competição tem de pertinho o olhar de pais, mães e avós. Vamos, Iago! Trimania, FCB e você, uma parceria que dá certo. Estamos ao vivo diretamente aqui de Joinville, no ginásio da Sociedade Ginástica de Joinville. Tivemos uma confusão técnica aqui agora, mas tudo bem. Estamos, então, de fato, lá você que é fã de basquete. Voltamos aqui ao vivo e exclusivo com transmissão da Destaques TV e narração marota da equipe do programa Sextou, diretamente do ginásio da Sociedade Ginástica de Joinville, na narração deste belíssimo jogo, valendo a disputa da medalha de bronze nas finais do Campeonato Sul-Brasileiro de Basquetebol Sub-19 Feminino. Faltando um minutinho aí para o retorno da partida, estou aqui com meu querido amigo, ele, nosso digital influencer, Gog. Gog, suas impressões desta partida até o momento? Uma boa partida até agora, Sociedade Ginástica conseguindo impor sua força física, né? Equipe Sub-19, a equipe do Colégio Sinodal é a equipe Sub-17, está sentindo um pouquinho essa pressão que a Sociedade Ginástica tem aplicado na marcação quadra toda. E o placar é reflexo dessa defesa forte, né, que gera os contra-ataques que a Sociedade Ginástica conseguiu converter em sua maioria. Expectativa de um bom segundo tempo e vamos para o jogo, Pevanotti. E como imaginávamos no começo da partida, agora de fato a promessa se cumpriu, o jogo está bonito demais. Um jogo bonito, ginásio lotado, Marcelo Pevanotti. Coisa mais linda, é muito bom ver um ginásio lotado. Aqui na cidade de Joinville, uma cidade que apoia o esporte, sempre muito presente nas atividades esportivas dos times de sua cidade. E falando em Joinville, Gog, vou aproveitar aqui para fazer aquele agradecimento especial para a equipe do Holtz Hotel, tradição e excelência em hotelaria aqui de Joinville, que nos recebeu muito bem na noite de hoje, para que a gente pudesse estar cedinho aqui nesta transmissão. E enquanto falávamos, enquanto agradecíamos a equipe do Rose Hotel, a jogadora número 51, a Maria Vitória da Silva, colocava mais 2 pontos no placar para a Sociedade Ginástica de Joinville, e neste momento 51 a 21. A equipe de Joinville tentando mais uma ação ofensiva aqui, enfrentando a forte defesa do Colégio Sinodal. Ação agora da numeral 38, Janaína de Oliveira. Encontrou ali um espacinho no meio do garrafão, tentou o lance, mas acabou não convertendo. Rebote, bola Sinodal, que vai tentar agora sua ação ofensiva. Uma ação que nos dois primeiros quartos acabou encontrando alguma dificuldade de organização, mas depois que se organizou, acabou desempenhando melhor e marcando pontos importantes para diminuir a diferença no placar. Gog, como é que está a galera lá em casa agora? Galera acompanhando em peso, Terezinha Lauser, José Lucas Mussi, também conhecido como meu irmão, disse que a Dona Adelaide e o seu João, meus pais, estão nos acompanhando. E diferentemente de mim, que esqueci minha mãe na hora de dar uma carona de volta, eles não esqueceram da transmissão e estão nos acompanhando. Marilda Goldinho, dando os parabéns pelo incentivo ao esporte das crianças aqui, como ela nos chamou. Marisa Pires ficou feliz que nós ressaltamos que a equipe de Campo Bom tem a idade sub-17, então o pessoal continue nos acompanhando, deixa aquele recadinho aí para a gente interaja com a gente aqui na transmissão e não esqueça de compartilhar a nossa live. Muito obrigado pela presença de todos. Muito bem, obrigado pela sua audiência, estejam sempre conosco. E de fato esse fator, Gog, da idade apontado pela telespectadora aí, que falou sobre a idade da equipe do Colégio Sinodal, de fato é um fator muito importante. E inclusive a gente tem que destacar o empenho dessas meninas, né? A coragem de enfrentar as equipes que têm mais idade, têm mais percurso no basquete, e estão fazendo isso com muita qualidade, não vendendo barato essa derrota. 53 a 23 até o momento. Estão encarando de frente o desafio com muita seriedade, muita luta. Então é muito legal, né? Sim. 2 anos na categoria de base é uma diferença muito grande. Muito robusto. Então elas estão ganhando uma casca e um preparo para as próximas competições enorme. E só tem benefícios para a equipe do Colégio Sinodal. Exatamente. Porque quando forem enfrentar as atletas da sua idade, vão estar com um plus. É. Muito bem.
Como viu, diria, alguns, um plus a mais. Um plus a mais. essa aula do inglês eu fui. Mas muito bem, então a equipe de Snowdown aqui tentando mais uma ação ofensiva. Acabaram parando novamente nessa forte defesa que a equipe de Joinville faz a partir da meia quadra, fazendo uma marcação-pressão e ligando fortes contra-ataques. E dessa vez, mais uma vez, concluído pela numeral 38, a Janaína de Oliveira, que já está com 14 pontos na partida, uma das cestinhas desse jogo. Ela que entrou e não saiu mais. Né? Não, entrou e não saiu mais. Entrou muito bem, aproveitou a oportunidade que a comissão técnica deu para ela. E está lá, bela bola da numeral 33, a Nicole Martini, mais dois pontinhos para ela da equipe Sinodal. Aproveitando ali uma bela infiltração, recebeu um passe maroto, uma bela assistência da sua companheira de equipe. E tem lá mais dois pontos para ela. A equipe de Joinville agora tentando a infiltração, encontrou um espacinho ali também. Belo passe, hein, Gordo? Mas acabaram não conseguindo converter. A bola... Ai, que erro bobo agora. Faltou comunicação entre a equipe do Nodal. Recuperação de bola da equipe Joinville. Está tentando infiltrar aqui no meio do garrafão, enfrentando essa forte defesa do Nodal. Mas acabaram cometendo mais um turnover. A bola retorna para o Nodal. O jogo está intenso, hein, Gordo? Lá e cá, muita velocidade, as equipes disputando a bola com muita vontade, muito aguerridas, neste começo de terceiro quarto. É o começo desse segundo tempo, muito parecido com o começo da partida, que o Colégio Sinodal teve muitas dificuldades de sair da pressão, acabou correndo um pouquinho mais que a bola, né, como a gente costuma dizer. Então é um repeteco aí do começo da partida. As atletas têm que se acalmar para que consigam fazer essa transição de forma tranquila, porque a gente sabe que quando elas chegam aqui de forma organizada, elas convertem as cestas, tem bons arremessos. Exatamente, exatamente. E um detalhe, agora falando de uma questão de posicionamento tático de ataque, Gordo, elas também estão cometendo um erro comum em relação às equipes que enfrentam marcação-pressão, que é cruzar essa bola de longa distância no meio da quadra. Isso facilita demais para a defesa de pressão poder fazer esse corte. Facilita muito, porque ali é onde tá passando o maior número de pessoas naquele momento. Então, para alguém conseguir encostar na bola é muito fácil. E é isso que tem acontecido. O Joinville sempre consegue alguém bater com a mão na bola ali rapidinho. E aí estraga o ataque da equipe do Sinodal. Gog, você que sempre foi um jogador muito técnico, muito tático, qual seria a estratégia para se livrar dessa marcação-pressão? A marcação-pressão tem que sair com passes, né, de forma rápida, e todo mundo meio que sincronizado para não embolar ali no meio e gerar um caos, né, para a equipe que está indo para o ataque. E sempre evitando esses cruzamentos de bola. Não tem como cruzar esse passe. Né? Então, geralmente abre o primeiro passe na ala, o segundo já vem ali no pivô para dar um respiro, e o time é obrigado a passar. Isso as atletas não estão fazendo. Elas estão todas parando meio próximo à metade da quadra e não estão se aproximando da tabela. Então a defesa fica toda aqui em cima e fica tudo embolado aqui no meio da quadra. Perfeitamente. Agora tivemos aquele erro de 8 segundos na quadra de defesa. A equipe do Sinodal não conseguiu transpor a forte defesa, a pressão da equipe da Sociedade Ginástica de Joinville. Joinville, que não tem nada a ver com isso, está na sua ação ofensiva, tentando abrir um pouquinho mais o placar, que no momento está de 60 a 25. Uma bela jogada de infiltração da jogadora número 6, a Paloma Pereira, mas que acabou não convertendo por um detalhe, um capricho desse aro que jogou a bola para fora. E enquadra agora pela primeira vez a numeral número 10 do Colégio Sinodal, a Catilce Lausser. Acabou cometendo um erro ali, acabou pisando na linha de fundo de bola, mas já voltou, está respirando fundo ali, um pouquinho nervosa nesse começo da sua participação em quadra, mas parou ali no corta-luz, mas quem sabe ela consegue desempenhar bem essa jovem atleta da equipe do Sinodal. Rebote bola de Joinville, mais dois pontos para ela, grande pivô que está pontuando muito bem, a Maria Vitória, numeral 51 da equipe de Joinville, com 12 pontos na partida até agora. Uma atleta que está pontuando muito bem, já passou dos dois dígitos, 12 pontos para ela, com excelentes ações também na defesa, e mais dois pontos para a equipe de Joinville. Gog, Joinville aproveitando muito bem as jogadas de contra-ataque. É cirúrgico aí nos contra-ataques, dificilmente erra uma bandeja livre ali a equipe de Joinville. E é reflexo dessa marcação fortíssima. Dona Mirza nos acompanha aqui na transmissão. Um beijo, mãezinha.
o Gary Silva, que é o craque aí do Master, o homem tem um gatilho afiado. Grande Garibaldi. Também fez sucesso no NBF. Sim, aquele o homem tem um gatilho, clássico de três pontos. É verdade. Grande Gary. E a Maria Luciana Bandeira, agradecendo a transmissão, dizendo que fica feliz com a previsão de futuro das garotas de Campo Bom. Sim. E sim. Pelo sobrenome, provavelmente parente da atleta número 15. Vitória Bandeira. É verdade. Então, muito legal os familiares sempre acompanhando as meninas, já que Campo Bom é um pouquinho distante aqui de Joinville. Sim, então, sim. Aproveita a transmissão para poder ver, né, as meninas em ação. Show de bola. Muito obrigado a todos que estão participando. Sônia Cabral, se você estiver participando, deixe seu recado, senão eu não mando um recado para você. grande Soninha. E falando sobre a família Bandeira agora, a família Bandeira pode estar muito orgulhosa da sua representante aqui no basquete, porque a menina está jogando bem, viu? A menina está jogando bem. Com muita garra, né? Ela bota 100% em quadra, pelo que a gente pôde acompanhar até agora. Uhum. Tem um futuro brilhante pela frente aí. E dá para ver que é aquela atleta também que cobra das companheiras, né? Aquela que participa bastante, não se omite. Então, nessa idade é muito legal ver essa característica de liderança e de se entregar muito em quadra das meninas aqui de Campo Bom. Tem chance de um futuro brilhante, ó. Jovem Vitória Bandeira. Então, parabéns para a família. E aqui, Joinville acaba ampliando o placar de maneira expressiva agora, 69 a 25. E sempre aproveitando esse contra-ataque fulminante da veloz equipe da Sociedade Ginástica Joinville. A equipe Sunedal com bastante dificuldade no passe agora. Aparentemente a equipe Joinville encontrou o jeito para marcar a equipe Sunedal. Marcação, pressão fazendo muito efeito. E o placar vai ficando cada vez mais elástico. 69 a 25. Lucas, alguma informação na lateral da quadra aí? Enquanto o jogo está se desenrolando aí da mesma forma que a gente acompanhou, né, no primeiro tempo. E o Joinville continua abrindo a vantagem, aumentando a vantagem. Acho que dá para passar aí os resultados do Campeonato Estadual Adulto de ontem, né? Começando pelo masculino, depois eu falo do feminino. O masculino, ontem a gente teve três partidas. No grupo A, fechando a rodada, né, de todo masculino da semana, a Adier recebeu a Cobe Concórdia, acabou perdendo por 65 a 47. Já o Grande Florianópolis, o Grande Florianópolis Basquete, teve sua primeira vitória aí no torneio contra a Jabe Jaraguá por 73 a 49. E a Abuji e o Joinville Black Star, no duelo entre os invictos do grupo B, se enfrentaram e quem levou a melhor foi o Joinville Black Star, perdão, por 60 a 52. Então esses foram os resultados fechando essa terceira semana aí dos campeonatos estaduais adultos. Resultados importantes, né? A primeira vitória do Grande Florianópolis, que é um time que todo mundo vinha destacando como um possível favorito aí a passar de fase. A outra, a vitória do Black Star no jogo dos invictos ali também muito importante. A equipe de Joaçaba se demonstrando uma equipe muito forte. E a surpreendente, não surpreendente, mas a importante vitória de Concórdia fora de casa contra a Die, que é um time que fez jogos interessantes até o momento. Então, três resultados importantes para a sequência do campeonato. É verdade, um campeonato estadual masculino adulto que está bastante disputado. Bonito de ver, né, Gogi? Conta com a transmissão muito marota legal da equipe do programa Sextou. Campeonato disputadíssimo. E, assim como o Lucas já cravou em outras transmissões, o segundo campeonato estadual mais forte do Brasil. Do Brasil. Exatamente. Que conta com a transmissão da Destaques TV e a narração marota da equipe do programa Sextou. Esporte na veia, basquete no coração, vem pro Sextou. E talvez para a preocupação da família Bandeira, Gog, a jovem Vitória Bandeira acaba de sair de quadra sentindo um impacto ali no joelho. Esperamos que não seja nada demais. Tranquilo, já sentou ali, é mais um cansaço mesmo. Não falou... Não reclamou de nada para o treinador. Está tranquila a Vitória. É só um cansaço mesmo. Então, que descanse aí para, quem sabe, voltar para a finalização desta partida. Estamos agora com 71 a 29, Sociedade Ginástica de Joinville. Faltando 2 minutos e 40 para o encerramento deste terceiro quarto. E mais uma jogada de ataque agora. Numeral 52, a Jane de Araújo. Mais dois pontinhos para ela. É a cestinha da partida até o momento, com 18 pontos. E a Dona Maria Bandeira, o Pevanotti, ela nos informa que tem uma outra integrante da família Bandeira no banco de reservas, de apenas 13 anos, né? E
que a família Bandeira é apaixonada por basquete e por NFL. Assim como o nosso amigo Lucas aqui, que sabe tudo de NFL. Sabe tudo de NFL, amigo Lucas. E de basquete também, né? E de basquete também. O nosso sex symbol das narrações dos campeonatos de Santa Catarina. De basquete ainda eu tô aprendendo. De NFL também, né? Um esporte muito complexo, sempre tem coisa para aprender, tanto no basquete quanto no futebol americano. Mas parabéns aí para a família Bandeira por esse incentivo ao esporte, colocando as suas jovens integrantes da família para praticar esse esporte sem defeitos, que é o basquetebol. Ângela, se elas gostam de NFL e torcem para o New Orleans Saints, já estão no caminho certo. Ângela Juscelia Clópio dos Santos, ela é nossa torcedora assídua, grande muito Angela. Pela Pablo Blumenau e sempre acompanha todas as transmissões, independente do time que estiver em quadra, mostrando aí o amor que a cidade de Blumenau tem pelo esporte. E a Soninha avisou que ela está participando da transmissão, o Provanotti. Isso quer dizer que ela sabe que teve oi pizza e provavelmente ela não vai me buscar quando eu chegar em Florianópolis. Então. Oh. Soninha, não um faz beijo, assim, Soninha, Beatriz. Soninha, um grande abraço para você, querida amiga. E obrigado pela sua audiência. E aqui estamos num pedido de tempo. No placar, neste momento, 73 a 31, faltando 1 minuto e 35 segundos para o final do terceiro quarto. Uma larga vantagem para a equipe da Sociedade Ginástica Joinville, que de fato tem demonstrado mais consistência dentro de quadra, principalmente nos contra-ataques agora. Os contra-ataques da equipe de Joinville estão fulminantes, eles estão conseguindo cortar com facilidade os passes da equipe do Sinodal, principalmente nessa marcação, pressão que eles fazem, e ligam o contra-ataque rapidamente, principalmente com a jogadora Paloma, que é só neste período já marcou 8 pontos. Mesmo. A Paloma, a Jenny e a Janaína, elas têm um impacto impressionante ali nos contra-ataques. E no jogo contra no jogo quando fica ali no 5 contra 5, a Maria Vitória, né, que é uma atleta muito alta, dominante ali no garrafão, pega muitos rebotes ofensivos e dificilmente erra na segunda oportunidade, próximo à sexta. É verdade. Maria Vitória agora que vai descansar um pouquinho. Está lá no banco de reservas agora, tomando aquela aguinha marota para descansar e se poupar para os minutos finais da partida. E quem segue em quadra é a numeral 38, Gog, que é a Janaína de Oliveira, a cestinha da partida até agora. E já está esperando lá o passe, uma infiltração da equipe de Joinville no garrafão, acabou não convertendo. E quem é que pegou o rebote, Igor? E ela, Janaína de Oliveira. Acabou bloqueada ali no arremesso, mas está ela com a bola de novo. Sofreu falta. É intensa. A menina está em todas, Igor. Janaína de Oliveira, jovem atleta, orgulho da família Oliveira. 14 pontos na partida até agora. Quinta falta da numeral, como você gosta de falar, 35. Maria Hickman. Curiosamente, na camisa dela, outro nome igual. Elisa. É. Mas, no scout lá da mesa da federação, está como Maria Hickman. Enfim, chamemos ela de Maria Hickman. E lá, a equipe da Sociedade Ginástica de Joinville, nos lances livres, com a jogadora Janaína de Oliveira, essa bela jogadora. Acabou errando o segundo lance livre, rebote bola, Sinodal. Mais um erro de passe. A equipe de Joinville ligadinha fez esta roubada, tentativa da numeral número 10, a jogadora Jaqueline acabou sofrendo falta e vai para dois lances livres. Vamos aproveitar esse lance livre aqui, Gog, para agradecer os nossos apoiadores, dando um destaque todo especial para o patrocinador master do campeonato de Santa Catarina, que é a Trimania Cap, nessa parceria com a FCB, essa parceria tão importante. Importante não só para o basquete, mas também como para as ações sociais do nosso estado. Trimania e Federação Catarinense de Basquete, uma parceria de sucesso e compromisso social. E também vamos dar um destaque para o Rose Hotel, que nos recebeu também ontem aqui na cidade de Joinville. Rose Hotel, que é uma tradição e excelência em hotelaria da cidade de Joinville. Então você que está passando por Joinville e está pensando num hotel para se hospedar, fique no Rose Hotel. Que café da manhã, hein, Gog? Que café da manhã, meus amigos. Esse aí eu nem postei stories, senão a Soninha não me buscaria, com certeza absoluta. Muito bem, quem está de volta na quadra para a alegria da família Bandeira é ela. A numeral número 15, Vitória Bandeira, já se posicionando no ataque ali, um belo passe dela, encontrou a pivôzona número 33, a Nicole Martini, que num belo giro clássico de pivô, converteu mais dois pontos e aquela faltinha para o lance livre de bonificação.
vai que ela converte e se transforma este ataque de 2 pontos para 1 de 3. É verdade, e a outra integrante da família Bandeira também está em quadra. É a numeral 13, Maria Clara Bandeira, aqui segundo a Maria Luciana Bandeira. Muito bem, muito bem. Então temos a família Bandeira em peso. Família Bandeira querendo dominar o basquete do Brasil. E vamos que vamos. E lá vem Sinodal, foram mais 2 pontos agora para a equipe Joinville. 76 a 34, faltando 30 segundos para o final deste terceiro quarto. Aí, festa em campo bom lá agora. Sim, que bela bola da Vitória. Mais 2 pontos para ela, uma jogada de raça, uma jogada de densidade. Encarou com propriedade a forte defesa de Joinville. Naquele arremesso maroto, foi lá mais 2 pontos para ela. E agora Joinville numa pequena confusão no ataque ali, um erro de passe relativamente bobo. A equipe de Sinodal, que não tem nada a ver com isso, roubou a bola. Falamos de NFL agora há pouco, esse lançamento aí. Foi um belo lançamento para interceptação. 20 jardas isso aí. Exatamente. Se o basquete deixar de ser opção, Lucas, temos o futebol americano como opção dessas jovens atletas. Mas vamos que vamos, que este esporte sendo feito que é o basquete, acaba de ter o encerramento do terceiro quarto, 76 a 36 no placar. Larga vantagem para a equipe da Sociedade Ginástica de Joinville, 40 pontos de diferença neste momento. Lucas, e quem é que está do seu lado aí, Lucas? Esta lendária figura do basquete de Santa Catarina. Ele mesmo, Sérgio Carneiro, ou Serjão, vice-presidente da Federação Catarinense de Basquetebol, mas campeoníssimo como jogador e também como técnico. Aliás, ele é o atual bicampeão estadual do adulto masculino. E agora vai ter que deixar a torcida de lado, porque ele é a instituição que organiza o campeonato, né, Sérgio? Não, sem dúvida, é um prazer estar falando com vocês aí, manhã de domingo aí de basquete. Muito agradável, ginásio cheio, as famílias aqui. Basquete feminino, ninguém faz mais do que a Federação Catarinense pelo feminino aí no Brasil. Sempre foi um compromisso do seu Oscar, sempre trabalhou muito forte no masculino, sem esquecer o trabalho de feminino. E hoje, sem dúvida, Santa Catarina, lógico, depois de São Paulo, que tem um tamanho, uma tradição muito grande no basquete, tanto masculino quanto feminino, o basquete catarinense feminino é o mais forte do Brasil hoje, em termos de quantidade de equipes participando, de competições, e já há vários anos promovendo competições sul-brasileiras aí de basquetebol feminino, fazendo esse intercâmbio entre os três estados aí do sul do Brasil. Isso é muito importante para o desenvolvimento do basquete feminino. O jogador aprende jogando, não adianta. Lógico que o treinamento é fundamental, é importante, mas se ele não bota em prática isso em competições e fica só, a gente sabe que os campeonatos regionais são curtos, é muito importante esse intercâmbio para os técnicos poderem avaliar em que estágio estão e as meninas com certeza saem daqui num outro patamar. Pois é, o calendário tem bastante, né? O de sub-17, por exemplo, começou em março, está acabando só agora em agosto, vai acabar no final do mês. O próprio sub-19, que é a categoria que a gente está vendo aqui, tem 7 equipes, elas jogam ao longo do ano também. Começou, se eu não me engano, em maio e agora vai acabar também só em... agora no final desse mês também, porque muitas atletas do sub-19 jogam adulto. Então é justamente essa questão de dar calendário o ano inteiro para todas elas, né? Sem dúvida, aí junto às competições da FESPORT também, que é o LESC, joguinhos, jogos abertos, que também já estão participando desde regionais, micro-regionais, né, e as competições escolares, JESC, enfim, isso dá uma bagagem muito grande para as meninas. A gente, eu acho que para o desenvolvimento melhor ainda sendo falta um pouco do escolar, acho que o escolar tinha que ter uma atenção maior, eu acho que é muito importante esse desenvolvimento já dentro do colégio. Mas a federação faz sua parte pegando já essas meninas nos clubes, né, nas associações e trazendo para essas competições catarinenses, como você falou, competições longas. E agora essas também de sul brasileiro, que também dão esse intercâmbio aí muito grande. Pois é, sul do Brasil, que inclusive tem Blumenau como a representante da LBF nos últimos anos. E acaba sendo também um espelho, né, um objetivo, ter um time desse tão perto, tão próximo. Aqui pertinho, Blumenau, bem pertinho aqui de Joinville também. Tem um time de basquete de Jaraguá que também é muito, muito forte, tem muita tradição. Então todas essas meninas olham, tem um time tão perto, chegando tão longe em competições nacionais. É também uma boa expectativa, né, para a carreira, para a continuidade da carreira. E algumas até no time de Blumenau já são oriundas desse trabalho. Blumenau já trouxe para disputar, para reforçar a equipe, para estar lá junto.
reveladas aqui dentro do estado também. Chapecó fez um trabalho muito forte, Araguá tem um trabalho tanto no masculino quanto no feminino, de muito volume, de muitas crianças participando, tem um projeto de escolinhas muito grande. E a gente espera uma profissionalização maior desses clubes também, com esse apoio que a federação vem dando, que os clubes consigam também captar recursos de patrocínios, de projetos federais, de projetos estaduais, de projetos municipais. A gente sabe que alguns municípios têm projetos de incentivo, para que possam também investir nessas equipes, se fortalecer e chegar a uma liga nacional, tanto no masculino quanto no feminino. No caso específico aqui do feminino, Blumenau já participa, como você falou, brilhantemente, conseguindo até chegar entre os quatro na edição retrasada. Essa última agora montou uma equipe muito forte, mas por uma série de motivos acabou não conseguindo chegar entre as quatro. Mas uma equipe, ficou um legado muito bom, uma equipe muito forte que, como você disse muito bem, é exemplo para essas meninas e espelho para que elas possam ver. Tinha uma americana no time de Blumenau esse ano, uma venezuelana, quer dizer, outras escolas de basquete, jogadoras que foram reveladas aqui, jogaram fora de Santa Catarina e voltaram. Então, esse espelho é muito importante, é isso que a federação procura fazer, ter equipes na vitrine para que possa dar um escape para essas revelações e também um espelho para que as equipes possam estar vendo esses jogos em alto rendimento, em alto nível, para que sirva realmente de exemplo para as meninas e objetivo para que elas almejem chegar até ali. Tá certo, então, Sérgio, muito obrigado aí pela entrevista. A gente vai se falar ainda ao longo dessa manhã, até porque temos mais um segundo jogo aí, que valendo o título. A princípio, né, o Piovanotti, parece que o jogo aqui, a medalha de bronze já está definida já, né? Já está definida, Lucas, 81 a 39 no placar, agora faltando 7 minutos e 34 para o final da partida. Acredito o Gheorghe que não tem mais chance de qualquer virada ou surpresa no placar. A medalha de bronze garantida para a equipe da casa, impôs seu ritmo de jogo muito forte. E bela entrevista do... Maravilhosa entrevista. Sérgio sempre dando uma aula. Se botar o Sérgio e o Piovanotti aí, fizer uma dupla, esses dois aí na transmissão, vai quebrar a internet. Que vozes. que voz do Sérgio, hein? Que voz é do Sérgio, mas sempre dando uma aula e destacando a importância, principalmente da base. Gosto muito de ouvir quando um gestor fala da importância de investir nos campeonatos escolares, Gordo. De fato, as escolas podem ser grandes celeiros de bons atletas para este esporte sem defeitos, que é o basquetebol. Então, muito obrigado aí pela entrevista. Parabéns, Lucas, por ter pegado o Sérgio aí, colocado ele para falar que esse homem manja muito de basquetebol, tem uma história maravilhosa no esporte de Santa Catarina. E Gog, toda vez que a gente fala de Federação Catarinense, a gente tem que falar da Trimania Cap, Gog. Trimania Cap, este grande parceiro do basquetebol em Santa Catarina, que tem este apoio fenomenal para este esporte que a gente tanto ama. Então, Trimania Cap, se você quer ajudar o esporte catarinense, o basquete catarinense e as ações sociais da Federação Catarinense de Basquete, compre a sua Trimania Cap. E lá vem a equipe de Joinville, mais 2 pontos para ela, jogadora número 51, Maria Vitória. Já está, pelas minhas contas, Gog, já está com 15 pontos na partida. Muito bem, está jogando muito a Maria Vitória. Sim, uma pivô que tem intensidade na defesa, mas também excelente qualidade nas ações de ataque da equipe da Sociedade Ginástica de Joinville. Agora a atleta da equipe do Sinodal acabou cometendo uma infração, caminhou, se eu não me engano, é uma das representantes da família Bandeira, Bianca, é isso? Maria Gonçalves Bandeira. É que ela é... Isso. Maria Gonçalves ela Bandeira. Ela está com a camisa fake ali, para nos enganar, mas sim, é sim. A Maria Clara Bandeira, se eu não me engano. Acho que é Gonçalves, mas enfim, Maria Bandeira, mais uma representante da família Bandeira, acabou cometendo um turnover ali. E agora foi descansar um pouquinho no banco, quem sabe para entrar nos minutos finais da partida. Estamos a 5 minutos e 16 segundos do final, 90 a 41. Uma larga vantagem para a equipe da Sociedade Ginástica de Joinville, que segue lá no ataque, tentando mais 2 pontinhos lá nesta bela infiltração da jogadora número 38, a Janaína de Oliveira, que já totaliza aqui 20 pontos na partida agora. Gog, para quem conhece de basquete, ela acabou de roubar mais uma bola, mais 2 pontos para ela. 22 pontos na partida agora. Para quem conhece de basquete, sabe que marcar 22 pontos, ainda mais no basquete de 40 minutos, que é o basquete FIBA, não é fácil.
E saindo do banco ainda por cima? Saindo do banco. Ah, tem esse detalhe. Mas desde que saiu não voltou mais, né? Mais dois pra ela. Mais dois pra ela. Daqui a pouco chega a 100. O placar. Não ela. Sim, sim. Então mas ela chega aos 30. Deve chegar aos 30. Totalmente. Se continuar nesse ritmo, vai chegar nos 30. Então, estamos lá nesse placar de 96 a 41. Esta larga vantagem para a equipe de Joinville. Mas lembrando que a jovem equipe do Sinodal está jogando dentro das suas possibilidades muito bem. É uma equipe mais jovem. Uma equipe de uma categoria abaixo da equipe sub-19. Com muitas atletas do sub-17, e que está jogando bem, demonstrando qualidade, empenho, raça, vontade, que são características muito importantes neste esporte que a gente tanto ama, que é o basquetebol. E temos aí um arremesso da representante da família Bandeira, numeral número 15, a Vitória, que foi um arremesso bonito, mas acabou não sendo convertido. E Joinville, na sua jogada característica, que é o contra-ataque, está lá, mais dois pontos. A atleta Brenda de Souza, num belo trabalho de pivô, lá embaixo da cesta, mais dois pontos para ela num giro e num arremessinho ali. Resultando em mais dois pontos para a equipe da Sociedade Ginástica Joinville, 98 a 41 agora. E como havia previsto o Lucas, estamos a dois pontos de um placar centenário. E agora ali uma jogada de inteligência da numeral 34, a Camila Machado, que para não cometer o turnover ou perder a bola, jogou a bola contra a adversária, saindo pela lateral, posse de bola desse Nodal. E que bela jogada agora da Vitória, um arremesso de meia distância, a bola nem tocou no aro, Gogo, foi direto para o fundo da cesta, mais dois pontos, Nodal 98 a 43 neste momento. E vamos que vamos, equipe de Joinville em uma infiltração ali no meio do garrafão, tentou uma jogada de efeito ali, uma jogada de plasticidade, acabou não sendo convertida, mas recebeu falta a numeral 51, a Maria Vitória. Vai para dois lances livres, podendo aí sim completar 100 pontos no placar. Gog, e a Soninha tá feliz, Gog? É, falou que a carona tá garantida, então acredito que ela esteja feliz. Então está feliz, então está feliz. Então já que a Soninha está feliz, o que nós vamos fazer, Gog? Vamos fazer a felicidade dos nossos anunciantes e vamos citar todos eles. Então mandar aquele salve, aquele nosso muito obrigado para NW Nutrition, São Nicolau Doces Artesanais, para SM Móveis Planejados, Água Santa Rita, Liderança Serviços, RDO Comunicação, Tendas Catarinense, Varanda Espetinhos, Exclusiva Colchões, para Cobra Peças e Serviços, Dr. Ricardo Rizzo, Mensageiro Musical, a Oi Pizzas do Estreito, e aquele especial para o Rose Hotel, que nos recebeu esta noite aqui em Joinville, de uma maneira muito especial, nos deixando muita vontade, muito confortáveis. Rose Hotel, tradição e excelência em hotelaria em Joinville. E não podemos deixar jamais de agradecer também a Trimania Cap, esse grande parceiro da FCB. Trimania Cap e FCB, uma parceria de sucesso e compromisso social. Gog, e como havia previsto o Lucas, estouramos o placar de 100 pontos, 101 a 43, placar centenário aqui na cidade de Joinville. E enquanto você lia os nossos apoiadores e agradecia os nossos apoiadores, mais dois pontos da Janaína. 26 pontos até agora. Será que ela chega aos 30? Olha, dá tempo pela intensidade que ela está colocando aí na defesa e nos contra-ataques. Se a treinadora não optar por colocar as meninas mais jovens ali em quadra agora, talvez, que é geralmente o padrão, para dar chance para as meninas. Luciana Borges, né? se ela não fizer essa troca, eu acredito que tem chance da Janaína alcançar os 30 pontos. Oh, que bacana, que bacana. Mas também acho interessante que os técnicos deem chance para as atletas mais jovens ou as que passam mais tempo, tem poucos minutos de quadra, né? Poucos minutos de quadra. É bacana para que elas peguem ritmo, peguem esse gostinho de participar junto com suas companheiras, não somente dos treinos, mas também das partidas. E isso vai dando bagagem para a continuidade, né, da equipe nos demais campeonatos. Então, tomara que ela faça isso, é um recurso bem legal que os técnicos podem usar para valorizar e manter motivados os seus atletas, mesmo aqueles que jogam poucos minutos por partida. E vamos retomar aqui, faltando 2 minutos e 33 para o final da partida, com um placar de 101 a 43, esta larga vantagem para a equipe da Sociedade Ginástica de Joinville, contra a equipe do Colégio Sinodal Tiradentes, lá do Rio Grande do Sul. Esta jovem equipe do Colégio Sinodal, boa equipe, equipe interessante, arbitragem aqui pedindo para que ele se posicionando a defesa,
As meninas do Sinodal estão demonstrando cansaço, né, porque o jogo foi muito intenso. Mas jogaram bem, parabéns para as meninas do Sinodal. Fizeram uma partida honrosa aqui. Trabalharam bonito. A família Bandeira pode ficar orgulhosa de suas meninas. As duas estão em quadra agora. Você que acompanha de casa é a numeral 13 e a numeral 15. Estão jogando juntas as irmãs. E tivemos mais dois pontos na numeral 38, Gago. Foi isso? Foi isso. Mais dois pontos para ela. Faltam dois. Janaína de Oliveira ainda com 2 minutos e 20 para o término da partida. 103 a 43, 60 pontos de diferença. E pelas minhas contas aqui, Gago, 28 pontos para a atleta Janaína. Mais uma cestinha, ela bate os 30. E vamos que vamos aqui. Mais um pedido de tempo. Dessa vez da equipe do Sinodal. Bem bacana essa conversa que os técnicos têm com, atleta, com as atletas para orientá-las, dizer, organizar o posicionamento em quadra. Então isso é muito importante, essa conversa constante, essa comunicação constante dos técnicos com as suas atletas, principalmente as mais jovens. E vai recomeçar a partida aqui, faltando 2:20 para o final da partida, 103:43, e você está acompanhando esta bela partida, valendo a medalha de bronze. Transmissão da Destaques TV e narração da equipe do programa Sextou. Você acompanha no Facebook da SCB. E quando a gente fala da FCB, tem que falar da Trimaniaca Apigor, este grande parceiro do esporte catarinense. Se você quer ajudar o esporte Santa Catarina, compre a sua Trimaniaca. E lá vem o Sinodal, tentativa de ataque. Uma bela tentativa, mas que não foi convertida. Rebote, bola, Sociedade Náutica Joinville, que vem para ataque com tudo, com a atleta número 30. E dois, é isso? 52. O nome dela é Jenny. A Jenny de Araújo. Boa atleta também, com bastante pontuação. Pelas minhas contas aqui, 18 pontos na partida. Muito bem, ainda com a função de armar, e mesmo assim, uma pontuação alta. Pontuação expressiva para ela, numeral 52, que está com a bola agora na armação. Toca com ela, essa sim, a cestinha da partida. Mais dois pontos para ela, será, Gog? Quase que ela bate os 30, Gog. A bola toca no aro, mas não cai. Sinodal, que não tem nada a ver com a pontuação da número 38, tentou um passo de longa distância agora, mas que não foi aproveitado. Joinville vem no contra-ataque rápido, bola com ela, numeral 38. A cestinha da partida até agora, mas que encontrou a sua colega, a numeral 52, a Jane de Araújo, na melhor posição. Tentou o lance ali, acabou errando, mas recuperaram a bola no rebote ofensivo. Belo posicionamento da pivô, numeral 51, a Maria Vitória da Silva. Que bela jogada, cara. Que bela jogada, hein? Recebeu falta e vai para os lances livres. Faltando 1 minuto e 14 para o fim da partida. 103 a 43. Bronze garantido para a equipe da Sociedade Ginástica de Joinville. Muito bem, Gói. Sabe o que eu estou vendo aqui, Gói? Não sei. Estou vendo as equipes finalistas já em aquecimento. Muito bem. Estão lá no fundo da quadra fazendo seu aquecimento, se preparando para o jogo que começa às 10h30. Que entra o Basquete de Araguá e o Foz Basquete, equipe lá do Paraná, que vai enfrentar a forte equipe do Basquete de Araguá aqui de Santa Catarina. Sinodal vem para o ataque, marcação segue pressão. E agora vai. E agora vai. 30 pontos para ela, numeral 38. Janaína de Oliveira, mais dois pontinhos para ela só nesse quarto, Gog. 16 pontos para a menina. É, voando, sobrando, não aparenta cansaço e correu muito o jogo inteiro. Condicionamento físico em dia. Parabéns para essa jovem atleta da equipe do Ginástica Joinville, Sociedade Ginástica Joinville, Janaína de Oliveira. Bateu a marca de 30 pontos. E pelo ritmo, acho que vai conseguir mais pontos aí, velho. E quem está agora no lance livre é a Brenda de Souza. Se preparando ali, aquela mandinga clássica antes do arremesso. Bela mecânica, mas acabou indo para o lado, velho. Não converteu o primeiro lance livre. Vamos ver como é que ela responde ao segundo. Faltando 51 segundos para o final da partida. 106 a 43. Está lá. Acabou errando também. Curiosamente, a bola saiu pelo mesmo lado do arremesso. A atleta está precisando trabalhar esse fundamento, Gago. Mas acontece nas melhores famílias. Acontece, acontece. Mas vamos lá. Sociedade Ginástica de Joinville com posse de bola. Tentando aí nos segundos finais mais alguns pontinhos no placar. A tentativa de jogada de efeito ali não deu certo, mas recuperou o rebote. Acabou não conseguindo. Com quem que está com a bola agora? Com ela, Janaína de Oliveira, assistindo a partida. Uma falta antidesportiva, foi isso?
Foi isso, o atleta ali do numeral 34. O Lévio Sinodal acabou perdendo um pouquinho a paciência, deu um leve empurrão, mas é uma jogada meio inesperada até para a arbitragem. Faltando 35 para o final da partida. E aquele free pass para onde, Gog? Para a ponta do banco, né? Free pass para a ponta do banco, tá lá. O técnico ficou até meio pistola lá, Gog. Gog! Uma cena rara hoje. Cena rara hoje. Janaína errando um arremesso. Errando um lance livre ali, mas vamos ver como ela responde ao segundo. A atleta se posiciona, bela mecânica. Tá lá, Gog. Mais um pontinho para ela. Pelas minhas contas aqui, 31 pontos até o momento para esta jovem atleta da Sociedade Ginástica Joinville, Janaína de Oliveira. Faltando 34 segundos para o final da partida, mais uma ação ofensiva da Sociedade Ginástica Joinville, convertida pela numeral 52, Jane de Araújo. E também está uma pontuação expressiva, pelas minhas contas aqui, 20 pontos para ela agora. Aquele passe no meio de quadra, marcação, pressão, Joinville marcando pressão o tempo todo. O condicionamento físico dessas meninas é impressionante. É impressionante. Que bela bola dela. Quem é ela, Gog? Vitória Bandeira. Numeral 15, que belo arremesso da cabeça do garrafão ali, deixando a família Bandeira orgulhosa lá no Rio Grande do Sul. Parabéns para essa bela atleta, numeral 15, que também está com uma pontuação expressiva pelo time do Sinodal. Aqui nas minhas contas ela já passou dos dois dígitos, 11 pontos para ela agora. E vamos que vamos. E fim da partida, 109-45. Sou Marcelo Piovanotti, você acompanhou esta narração com a galera da equipe do programa Sextou, Destaques TV. Participação do meu querido amigo Lucas. Lucas, suas impressões desta partida que acaba de encerrar, medalha de ouro para a equipe da Sociedade Ginástica Joinville. De bronze. É, bronze, bronze para Santa Catarina, mais uma bronze, medalha. Sim, bronze. Mais uma medalha de bronze para Santa Catarina, mais uma medalha nesses sul-brasileiros, né? Essa é a oitava competição. E foi bom, foi um jogo que já foi definido lá na primeira etapa. A gente percebe que a diferença de idade fez muita diferença dentro de quadra também. E é isso aí, Joinville fez valer o favoritismo nessa medalha de bronze e garantiu mais uma medalha para Santa Catarina e nesses sul-brasileiros. Bem bacana. Sua análise, Gogo? É, eu concordo totalmente. É, essa imposição física ali da equipe de Joinville, marcação, pressão o jogo inteiro, dificultou muito o trabalho das jovens meninas do Colégio Sinodal. E com naturalidade, o Joinville, Sociedade Ginástica, foi convertendo os contra-ataques e abriu essa larga vantagem, mais de 60 pontos de vantagem para a conquista do bronze, merecida conquista do bronze pela Sociedade Ginástica de Joinville. Exatamente, uma larga vantagem, 64 pontos de diferença. E a gente agradece você que nos acompanhou aqui nesta primeira transmissão desta Fagueira amanhã de domingo. Nós vamos encerrar esta transmissão neste momento e vamos começar uma nova live para o segundo jogo que está por vir. Então, muito obrigado pela sua audiência. Fique conosco para o segundo jogo, esse sim valendo medalha de ouro e também a medalha de prata deste Campeonato Sul-Brasileiro Sub-19 de Basquetebol Feminino. Muito obrigado. Continue conosco. Aquele abraço. Com a sua aquisição do Certificado Trimania, a FCB realiza inúmeras atividades ao longo do ano. São clínicas técnicas e de arbitragem, capacitando seus profissionais. O projeto Basquete para o Amanhã, que somente esse ano terá um total de 750 jogos. Tem as Copas Santa Catarina Masculino e Feminino, categoria Sub-17, a Sub-19, Campeonato Adulto Masculino e Feminino, as seleções Sub-13, 15, 17, Masculino e Feminino, Campeonato Master, além de inúmeras revitalizações. A FCB agradece a você que adquire o certificado Trimania e oportuniza a realização desses projetos. E foi dada largada nos jogos das categorias Sub-12 e Sub-13 masculino. Essas categorias têm uma atenção especial da Federação Catarinense de Basquetebol. Técnicos, mesários e árbitros recebem treinamento para trabalhar com essas crianças, ensinando as regras do basquetebol e postura dentro e fora das quadras.
investimento no basquete de base é muito importante, desde o início, e para a gente, para a federação, ajudar desde as categorias menores, que é o 12 e o 13 anos, que tiveram início nesse fim de semana, é muito importante, porque é um instrumento de transformação social, o esporte. E com ele a gente ajuda a formar atleta, não só atleta, como também formar cidadão. É por isso que a FCB agradece a você que adquire o seu certificado Trimania, que você adquirindo o seu certificado, você está ajudando essas crianças. São mais de 1.300 crianças esse ano participando de todos os nossos projetos e campeonatos. Então a FCB só tem a agradecer. Muito obrigado. E essa competição tem de pertinho o olhar de pais, mães e avós. Vamos, Iago! Trimania, FCB e você, uma parceria que dá certo.